Galera. Fala galerita, boa noite a todo mundo. Eita porra! Bora, quais serão as novidades?
Guatemoteito e ticonipe de nodance cheiram, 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 cheiram. Salve, David, como é que você tá? De boa, mano? Cara, então, novidade, boa noite, seja bem-vindo, né, galera toda. Amanhã eu vou soltar, eu ia fazer esse airdrop aqui em live, mas eu vou estudar antes de trazer pra ver se vai valer a pena, mas ele é o do Palio. Eu vou fazer um vídeo amanhã, quer dizer, na verdade eu vou fazer um vídeo hoje pra soltar amanhã, depois dessa live, já vou sair correndo pra terminar de estudar ele. E só que você vai ter que gastar uns 5 doll pra fazer um mês inteiro de airdrop dele. Mas é aquela coisa, geralmente quando airdrop tem dinheiro junto, é uma boazinha ali, saca? Mas vamos dar uma olhada. Hoje eu vou fazer as minhas... Oh, meu Deus do céu. Fazer os meus airdrops aqui. Mano, o vídeo do YouTube tá estourando aqui. Já tá em 900 visualizações. Isso que tem o quê? Uma hora? Mais ou menos uma hora e meia de vídeo. De postagem. Tá bizarro. Deixa eu fazer aqui minhas... Opa, calculadora. Vou tirar daqui. Vou jogar isso aqui. Cara, acho que é ontem eu não fiz o Pixel Pal, mano. Meu pau deve ter morrido, galera. Felizmente. Deixa eu fazer... Ué. Especial, missão especial, dá like e retweet. Eita, o mundo tá carregando. Aí, carregou agora. Vamos fazer as diariazinhas. Tem airdrop... Dois airdrops que eu vou mandar pra vocês amanhã. Um é bom, o outro é meio meme, mas vale a pena. Mas teve trailer aqui. Ah, é trailer teaser só. Então, beleza. Deixa eu dar um like RT aqui. Já vamos fazendo nossas diárias antes de a gente começar a live. Ai. Falar nisso, eu tenho que logar aqui no Twitter, cara. Tem que logar aqui. Eu não lembro se eu botei pra ele fazer a gerada aqui. BC1, YouTube mandou salve. Sobre o Pixel, esse capítulo seria bom colocar os itens, as moedas. Eu BC exatamente, eu expliquei exatamente isso no vídeo lá, tá? É o que eu tô fazendo. Cara, eu fiz o vídeo tá estourando. Só que a galera, o brasileiro, é muito bom de alface, mano. Os caras estão reclamando, nossa, gasta muito tempo pra ganhar pouco. Tô tirando dinheiro. A galera não... Sei lá, mano. Eu não entendi a cabeça da galera, mano. A galera só quer fazer o dinheiro no momento e o Pixel vai vir com rendimento a partir da próxima atualização. É só saber jogar e se adaptar ao jogo. Mas, mano, a galera tá doida. Arthur, sabe quanto tempo demora pra aparecer a quantidade de tokens no Metacene quando tu faz o swap? Arthur, geralmente 10 a 15 minutos. Se demorar mais do que 15 minutos, você vai ter que entrar lá no Discord e mandar uma mensagem pro mod. Lá na aba PT, português, que tá lá embaixo, se eu não me engano. Você vai ter que liberar, adicionar esse cargo lá. E aí você vai mandar mensagem, porque tá dando problema às vezes. Salve, Léo Zeni, o melhor mod da Twitch. Salve, Léo. Como é que tá o farm aí, Léo? Zerar? Deixa eu... Tá, já peguei meus toques aqui, depois eu dou uns cheirinhos. Vai que dá sorte hoje. Nunca dou sorte nisso, né? Mas daqui a pouco eu vou tentar. Ah, isso aqui é só pra abrir um link, é isso? É. Aqui eu vou fechar. Deixa eu esperar isso aqui. Ah, deixa eu já fazer do arcade, cara. Side quest, na real. Tem alguma coisa aqui? Não, só dar aquela girada gostosa no gacha. Tamo na fé? Vai que vai. Tô sem tempo pra jogar, tá foda, mano. Eu vou jogar hoje eu vou jogar. Não responderam ainda, quero fazer o vídeo do Runiverse, eles não me responderam ainda lá. Que abri um ticket. Toma um banho rapidão, já falou. Beleza, Léo. Tamo junto, mano. Deixa eu fazer esses gachazinhos aqui. Pô, ontem off-stream eu ganhei de 3 mil, cara. Foi delicinha. Ó, já tô com 100 mil já. O que é? Altera a badge aqui? Acho que não, né? Não. Tá, deixa eu fazer a minha outra conta. Lá no Metacene tem grupos que fica na minha versão, tem que conseguir colocar máquina. Eles matam. Ô, David, cara, tenta vir com alguém na guilda pra tu jogar junto. Eu até tento te ajudar lá. A parada é o seguinte, cara. Na hora que abrir pra tu pegar, alguém abriu o PK pra bater e tu conseguir plantar e depois sair correndo. Não tem o que fazer. O Metacene sempre foi assim, tá? Ele sempre foi assim.
É meio chato mesmo, meio complicado. Tá, aqui eu já fiz. Deixa eu ver meus airdrops aqui. Tatsumi que eu vou fazer agora. Captain Company, Zilli. Amanhã essa lista vai aumentar, tem mais duas airdrops pra fazer a partir de amanhã. Vou pegar aqui no meu inbox. Os códigos induziu minha postagem antiga do Zilli. Pronto. Vou fazendo isso aqui, né? Não vou ganhar mais muito mais ponto, porque não tô com mais meus navios aqui, mas de qualquer forma, é mais uma coisa. Já solicitei para entrar na guilda, mas não aceitaram. Ô, David, eu vou entrar daqui, mais tarde, eu vou entrar lá na guilda. Qual é o teu Discord de lá? Eu tenho que ver se você tá com cargo, mano. Game, seja bem-vindo, cara. Boa noite. Marcos do YouTube, boa noite. Eu adicionei o nome, mas não valida. Marcos, como assim? O que que não valida? Não entendi. Salve, salve, Shaquizeira! Como que tá? De boas? Tranquilão? Suave? Deixa eu ver minha lista aqui. Tá assumindo que eu vou deixar por último. Metacino já fez Paran. Paran, vou ter que dar uma trocada de tela aqui rapidinho, pra não vazar a informação. Tem carga. Não, qual é o teu Discord lá, o David? Tive vários vídeos no YouTube, mas nunca tinha pegado o bichão. Tem vídeos que são. Ah, viado, já achei. Já vi vários vídeos no YouTube, mas nunca tinha te pegado aqui, bichão. Tem vídeo é top. Tamo junto, game. Tamo junto. Obrigado, obrigado pelo carinho, mano. Vamos fazendo conteúdo aí. O vídeo já tá batendo já 1.000 visualizações. Só que a galera chegou com fãs lá no, nos comentários, cara. Eu postei certinho como se preparar para a próxima atualização. E os caras vieram com fã de, nossa, não, vou sair do Pix, não sei o quê. Nossa, tá pagando muito pouco. A galera, mano, é foda. Eu não tenho nem palavras, mano. Aqui, ó, análise do Vitor 909. Vai bater 1.000 visualizações agora, mano. Mas você tá acima pra caralho da média, ele tá estourando. Postar aqui para fazer a missãozinha do Paran. Fazer as quests aqui do airdrop. Dable back? Peraí. Vou ter que desativar aqui. Dable back. Eu vou te adicionar lá na guilda agora. Quer dizer, deixa eu só acabar de fazer todos os airdrops. Pronto. Já tá com cargo lá. É, postar em todas as paradas. Peraí. Isso aqui tá com. Ah, o Léo deve ter dado a limpa. Alguém deve ter saído postando em tudo aqui. Emocionado que chama. Salve, Victor. Boa noite, como é que você tá? Mano, olha só, vamos lá, galera. Eu tenho que. Deixa eu só fazer airdrops, que eu tenho que falar uma coisa bem séria com vocês, mano. Eu fiz um vídeo pra ajudar vocês, a galera tá entrando em desespero. E não foi esse sentido do vídeo. Eu até revi o vídeo, não tá errado que eu fiz o vídeo. Eu fiz o vídeo certinho. Bonitinho pra preparar a galera, pra lucrar e tal. Mano, o cara perguntou, ah, se lucro é bom, lucro no bolso, por que que você tá segurando? Ué, porque que eu quero lucrar mais do que o normal, mais na frente. Os caras no desespero, galera. Eu não, sei lá, não tô entendendo o que tá acontecendo. Sério, juro por Deus, mano. Por falar Hydro, tu entrou no Solana. Não, não entrei, game. Não entrei. Não fala do meu pixels. Vale a pena investir em Avatar da MP do Cyberpunk? Levi Arruda. Levi, eu tô por fora do Cyberpunk, então eu não tenho a mínima ideia. Aqui não é dica de investimento. Mas é aquela coisa, não sei nada do Cyberpunk, eu tô por fora. Tem que pesquisar do Kaidro. O Tribsters vai ter vídeo essa semana, tá? Eu assisti hoje 2 horas de AMA, fiz um roteiro, tomei meu cafezinho aqui só no teclado. Pá, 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 2 horas, escutando um AMA em inglês deles. E aí eu vou fazer um vídeo que não tem. Vídeo nenhum do Tribsters. E aí eu vou fazer o primeiro vídeo. E aí. Bastante coisa legal ali. Outras nem tanto e outras muito fodas. Mas aí é o jogo novo que tá vindo pra Runin mês que vem, tá? Final de abril. Guarda essa data. Data definida não tem, mas é final de abril, a gente já sabe. Consegui hoje um aqui no Pirate Nation. Cheguei tarde? Não, Carlos. Ainda dá pra fazer o dinheirinho lá. Assim, antes tava dando mais, mas ainda dá.
Já tem data de quando ele vai lançar o jogo do Tatsu? Não temos data ainda, Chuchu. Infelizmente, mano. Bom, vamos ver qual airdrop que falta aqui. Pixel Pau. Acho que ontem eu não entrei, mano. Acho que foi de F aqui o meu. Ah, vai dar alguma coisa? Sei lá, mano. Eu faço, tá ligado? Não me custa nada, é rapidinho. Um minuto cada conta. Rapidão, eu tenho duas contas só. Então tá tranquilo. Canal do Rod, boa noite. Esse aí aberto na tela, tem como participar ainda? O Pixel Pau? Tem, cara. O Tatsumiko tem também. Eu vou mandar o link pra vocês, se vocês quiserem. Fiz besteira aqui. Ele vai aguentar até amanhã? Vai. Eu vou ter que botar, vou ter que plantar e botar 24 horas. E se amanhã eu esquecer, meu Pixel Pau morre. Meu pau vai morrer amanhã se eu esquecer. Pelo tempo ali que eu tô vendo... Vou até botar 20 horas, cara. Vou botar outra semente só pro meu bicho não morrer. Meu pau morreu, game? Não, não consegui cuidar do pau. O que aconteceu? Ficou triste? Ficou xoxo? O pessoal ficou em choque com a Tumble? É, com a Thumbnail? Cara, eu acho que eu assustei demais na Thumb, mano. Mas, mano, é real. Eu falei pra galera. Tipo assim, a Thumb não é nem tanto clickbait assim. Porque é realmente, se você quer começar a continuar jogando, se o cara tá, tipo assim, só lucrando com o jogo, ele não assistiu o vídeo, não tá se preparando pra próxima atualização, ele vai de base. Agora, quem quiser parar, assiste o vídeo lá e para de jogar o Pixel. Só que aí vai ficar pra trás. Mas, mano, o que teve de comentário lá da galera reclamando, eu falei, gente do céu, cara, a galera reclama de barriga cheia. Nossa, tô gastando muito tempo, o Pixel não tá dando dinheiro. Galera, tem a galera que tá reclamando, jogando de graça e tá reclamando pra cacete do jogo. Você tá sugando do projeto, você tá reclamando, tem alguma coisa errada aí. Se você tivesse investindo e tal, pô, beleza. Totalmente compreensível. Agora, você com conta free, sugando... Mano, não posso falar essa palavra aqui, senão vai dar problema pro meu YouTube. Na Twitch não ia dar problema, mas, cara, você tá sugando do projeto de graça e reclamando pra... Mano, tem alguma coisa errada aí com você, cara. Um mundo cenário cripto, infelizmente, não é pra você. Ou você pode entrar no cenário cripto, mas vai acontecer a mesma coisa com 2020. Que é, você vai fazer um dinheirinho, vai acabar o cenário do cripto, a gente tá vendo aí, talvez, quer dizer, acabar não, tá? Ele vai dar uma descida por metade do ano que vem, ou início do ano que vem, a gente não sabe ainda, mas é, tipo, totalmente especulação que eu tô falando aqui, tá? E aí, quem surfou, surfou. Eu, hoje em dia, tudo que eu investi, com os lucros que eu já fiz, eu já tirei, eu já tô no lucro. Se eu tirar tudo, eu fiz os 3x de tudo que eu investi. E é pesado, tá? 3 não, 5x. Tranquilamente. Tranquilamente, mano. Mas a galera reclama, né? Vou fazer o quê? A pessoa tá farmando 100 pila por dia e tá ruim. Exatamente, macho. A galera acho que tá se esquecendo, sabe do quê? Do que é pegar um metrô no Rio de Janeiro às 6 horas da tarde, lotado, tu parece uma sardinha. O que tu tem perigo de ser assaltado? Eu fui assaltado em 2021 com uma 22 na minha cabeça e falhou, mano. Eu nunca mais esqueço dessa cena na minha vida. E a galera tá ganhando dinheiro em casa, num conforto, embaixo de um ar-condicionado, no ventilador, tranquilo. E esse é o próprio patrão, mano. Sem os perigos da rua. Isso que não dá pra entender. Essa lista do airdrop aí tá bonita. Cara, tem uma lista de airdrop, eu vou mandar pra vocês. Exclamação pernas, se vocês quiserem saber. Pra galera do YouTube que não sabe, a gente tá na Twitch, tá? Também. Tá na descrição do YouTube. Eu já vou ver todos os... Deixa eu só terminar meu pau aqui. E aí eu vou ler os comentários, tá? É só acabar isso aqui rapidinho. Aí a gente vai pro airdrop do Tatsumiko. Quem não tiver aqui, eu vou mandar aí no chat. E tem vídeo dele, se você quiser saber sobre o projeto. Tem vídeo lá no canal pra galera da Twitch que não sabe, não conhece o canal. Exclamação YouTube. A gente acabou de soltar um vídeo lá faz uma hora. Já tá explodindo, já bateu mais de 1000 visualizações. No momento, eu acho que já bateu. Aquele vídeo, ele vai explodir bonito, cara. Duck City foi a mesma coisa, muita gente não queria jogar e vai pagar, exatamente, Xuxu. Servente de pedreiro paga 80 pelos no sol quente, exato. Fora que você pode pegar algum problema de saúde, né? Pode arregaçar suas costas, pode se acidentar. Mas eu tenho visto o problema que eu fiz as skills e agora só vem teste de item, valores absurdos. É, assim, eu tô me preparando pra teste board da atualização. É isso que eu tô fazendo. Eu não falei isso no vídeo, acho que até faltou eu falar isso. Mas eu tô me preparando para a próxima teste board, que vai mudar. Quem faz multi, acho que tira os 300 pila. Cara,
Quem fazia multi, hoje, até hoje dá, tá? Mas tem um dizer que é daí do canal. Cara, o cara fazia 4, 5 mil reais por mês, mano. E ainda trabalhava, saca? Bem-vindo, Chunizeira. Cheguei agora no YouTube, tamo junto. Seja bem-vindo, mano. Vai mudar muita coisa, vai. Vai mudar muita coisa, mano. Deixa eu ver aqui no YouTube. Estou no meus... Meu, mas não valeu lá na Moon, Marcos. Qual o erro que ele tá dando lá na Moon? Que eu tento te ajudar. Assisti vídeo do Pix, achei bem informativo. Já comecei a guardar o farm. Frito play, reclamar não dá, né? Exatamente, Roger. Exatamente. Mano, só tem comentário reclamando. Falei, caralho, o que que é isso? É, eu fiz um vídeo pra ajudar e a galera tá no food. Eu falei, tá, cada um tem a sua opinião, né? Vou esperar o capítulo 2 chegar. Top com 500. É, 500 com boa. Eu tô chegando nessa margem aí. Não pretendo renovar o VIP até... É, Carlos, exatamente. Eu não vou renovar o VIP até ver como é que vai ficar. Acredito que eu vou renovar pra fazer o conteúdo. Mas eu vou ver como é que vai ser, né? Passando pra deixar o like, Júnior, muito obrigado pelo teu like. Tamo junto, mano. Bom, já fiz aqui. Pera aí, rapidão. Boa noite, Bruno. Certo. Vou criar um Fala... para disparar em 20 horas. Fala, Aldizeira, como é que você tá? De boa, mano? Como é que tá os farms lá, mano? Old, depois dá uma olhada no vídeo que ele soltou lá. Umas paradas maneiras, cara. Eu tava fazendo que nem você, o Monkey Monkey. Mas eu vou começar a fazer o Watermint Extractus, cara. Dá uma olhada depois que eu vou entender a forma que eu... Tipo assim, uma ideia que eu tive, tá ligado? O que tá falando é do Pixel. Sim, é do Pixel. Ó, galera do Tatsumiko, tamo com quanto aí, ó? Agora a gente já tá com 23 no YouTube. E tamo com 573 pessoas ao vivo já. Vamos que vamos, galera. É, vamos pro Tatsumiko. Tatsumiko, pra quem não sabe, tem um vídeo no canal do YouTube, tá? Explicando bonitinho. Quem quiser referral, eu vou jogar aqui pra vocês. Deixa eu até gerar mais aqui, só pra ficar guardado. Pronto, deixa eu pegar aqui, eu vou jogar pra todo mundo. Final A. Ó, galera, tem 5 códigos aí do Tatsumiko, tá? Deixa eu mandar pra galera do YouTube, que a galera tava interessada lá. Dá uma olhada pra vocês entenderem como é que funciona o Tatsumiko, tá? Deixa eu mandar aqui pra galera do YouTube, show. Já estamos com 75 pessoas ao vivo. Já vi o vídeo, tô jogando mais relaxado. Eu curti o vídeo, tá certo da tua visão. Porra, valeu, Udi. Obrigado, porque eu fiquei preocupado, eu vou te falar, mano. A galera foi com food, fudido lá no comentário, mano. Eu achei que eu tava errando, que eu tava trazendo a galera pro caos, pro desespero, mano. Eu fiquei preocupado, é por isso que eu tô conversando com vocês no vídeo de hoje. Ó, o vídeo agora... Mano, esse vídeo vai estourar pra caralho. Ó, já tá com 1.700 visualizações a mais do que o normal, mano. O normal aqui é bater 240, já tá batendo 1K. Esse vídeo estourou pra caralho. Ganhei uns inscritos, isso aqui também não é normal. Deixa eu só fechar isso aqui. Bom, vamos lá, Tatsumiko eu vou fazer agora. Eles tiraram, atualização do Tatsumiko, eles vão tirar on-chain login daily, tá? Porque tá dando muito problema essa parada de vocês logarem na Phantom de vocês, na wallet de vocês em geral. E ficar fazendo isso aqui, graças a Deus eles vão tirar isso, então vai ficar menos uma dor de cabeça, porque ontem eu não consegui fazer essa, tá? Deixa eu fazer esse login, então talvez, possivelmente, hoje pode ser um dos últimos dias que a gente vai fazer essa confirmação na Solana aqui. Amanhã, hoje, terminando a live, já vou ter que gravar o vídeo pra amanhã, só que eu tenho que estudar ainda. Onde que eu vou jantar? Só Jesus sabe. Que horas que eu vou jantar hoje? Acho que vai ter um pump pela dificuldade de vazia, mas essa é a ideia. Assim, hoje a gente tem que entender que o Pixel ali tá numa corretora e não somente o jogo muda ele, mas as baleias mudam ele que compram e vendem a moeda. Então, não é só pelo jogo que a moeda tem a valorização de valorização. Agora ela tá no mercado, entendeu? Como se fosse um token, sem estar muito correlacionado com o Pixel. Então, eu acho que com maior dificuldade para gerar esses recursos, menor quantidade de bots gerando esses pixels, vai estar mais fácil da gente farmar Pixel. E vai estar vindo mais testes de pixel. Se não aumentar o valor, vai aumentar a quantidade de pixels gerada por dia. Por teste borracha. Até eu achei que tinha entendido errado a sua ideia. Sério, Victor? O problema de muitos é não querer pensar. É mais fácil só plantar e sacar, Esmir.
Pensar é analisar o trabalho. Exatamente, hoje. Exatamente, mano. Exatamente, hoje. É muito chamativo um vídeo assim. É, eu vou dar uma relaxada na thumbnail. A thumbnail acho que chama muita atenção, mano. Deixa eu ver os comentários do YouTube. Pelo que está encaminhado, o projeto vai tornar muito tempo e não dispõe desse tempo, infelizmente. Carlos, pelo contrário. Vai necessitar de análise de estudo para você ver se vale a pena ter um investimento. Não, isso aqui não é dica de investimento, mas ter investimento na tua própria SPREC para você fazer suas plantações e tudo mais. Foi que nem eu falei. O bot ele pode burlar isso fazendo o quê? Cara, ele faz a plantação no mais rápido, numa lente só. E aí tudo que for o mais rápido vai valer muito pouco. Acho que eu vou quitar ele. Não, é. Espera, galera. Eu vou continuar, mano. Eu tô animado com o Tripsters, final de abril. Deu uma analisada, tá bonitinho. Essa porcaria aqui não tá indo. Top GG também não tá indo. Não. Deixa eu entrar na votação. Mais um dia que eu não vou conseguir fazer as quests direito do Tatsumi. Meu pai do céu. Ah, tá, vamos lá. Fazer os lotes. Eu tenho que andar 5 vezes. Tá, vamos lá de... Pixel mandou mensagem. Ah, tá, ó. Amanhã, 3 horas da tarde. Quarta-feira, o Amazinho. A gente vai fazer live, com certeza. E sexta-feira, 11 da manhã. Grande energia, tá? Sexta-feira, coloca no calendário de vocês. Terça-feira, 3 horas. Quarta-feira, às 4. A gente vai fazer live. E sexta-feira, às 11 horas da manhã. Grande festa de energia, tá? Pra quem quiser aí, ó. Ah, vai ser do NFT lá, mano. Talvez deu uma pintada, tá? Esse NFT da Gigalinha aqui. É, vou lá pro Tatsumiko. Tá acabando meu tempo. Tem 10 minutos pra fazer meus RW. Mas eu acho que eu já acabei quase tudo já. Aqui. Pô, eu não vou conseguir fazer a votação hoje, mano. Caraca, que saco. Pera aí. Fez o plano aba, parte do Tatsu. Não, eu fiz, já fiz, Kingoy. Precisamos arrumar outro jogo que pague um valor razoável, de preferência divertido. Tripster, eu não vou falar que vai pagar assim não, tá? Universe... Vai ser difícil, assim, jogo assim, eu dizer. Tem o Metacene agora. Mas, assim, de fazenda e tal, acho que vai demorar um pouquinho, tá? Eu não tô vendo, assim, no meu radar, assim, caralho, esse jogo, no momento, não. Mas, assim, mundo cripto, a gente já sabe que em 2 dias tudo pode mudar. Multi-SCA bot já era, foi de ban? Ô, Alan, mandaram um vídeo ontem lá no meu canal, cara, do bot. Não foi ainda, não. Continua. Os caras podem até banir, mas tá voltando, mano. Não adianta. Assim, eles banem sempre. Mas tá voltando sempre, cara. Porra, não consigo votar, eu vou perder meu negócio de votação, sacanagem. Deixa eu andar com o meu personagem mais uma vez. Claim. Não. Tá, você tá meio lagado hoje. Estou evoluindo o chá no Night Pro, leva 45, você consegue fazer uns 3 dólares por dia? Porra, aí sim, hoje. Aí é uma boa, mano. Eu não sabia que o Night Pro estava pagando assim, não. Mas é uma boazinha, mano. É uma coisa pra fazer, pra ficar lá, é mais uma coisa a mais, né? E o bom do Night Pro é que você consegue botar no Alt Tab, mano. Eu não sabia disso, não. Mano, não tá indo. O Tatsu tá bugadaço hoje, hein? Tá carregando aqui infinito. Esses airdrops que você está fazendo, está dando algum retorno decente ou vai pelo conteúdo? Airdrop a gente faz e ele demora pra acontecer, Carlos. Você não pode achar que vai fazer um airdrop, por exemplo, de Twitter, dessas coisas, e vai dar dinheiro agora. Ele dá dinheiro, por exemplo, da Bybit, deu um dinheiro pra galera. A gente fez o do Bybit, do Shai, lembrando, do Shai acabou hoje, tá? Primeiro de abril, dia 31, dia... Quer dizer, hoje no caso acaba. Então quem fez o da Shai fez, quem não fez, já era. Agora a gente sai o resultado do dia 14 para saber se a gente vai ganhar alguma coisa ou não. E é sorte. Mano, tá horrível de fazer o Tatsu. Se eu soubesse, eu tinha feito mais cedo, cara.
o airdrop do Moon que não sai, do Kururu que não sai, do Pixels Pouch que não sai. Tô a fim de deixar os pets morrer? A vontade eu tô, Old. Mas o desespero de saber que rendeu um dinheiro. Tá ligado? Aquela parada. Se tá gastando só meu tempo, tá de boa. Amanhã eu vou fazer um airdrop. Só que eu vou estudar ele ainda hoje. Eu não sei nem que horas que eu vou enfiar esse airdrop pra eu fazer esse vídeo hoje, mano. Que você tem que investir, que é do Palio. Mas eu vou explicar ele direitinho, porque tem um esquema ali. E aí tem um esquema de você gastar menos dinheiro, pelo que eu já entendi. Deixa eu tentar votar aqui. Ah, agora entrou no top GG. Que é a missão do login ali da Solana. Ainda bem que eles vão tirar, porque tá horrível. 10 pets pra alimentar tudo. Caraca, Old. 10 pets? Aí tu pegou pesado. Qual que é a minha parada? Eu tô fazendo nas duas contas, porque são minhas duas contas no Moon. É, eles falaram que vai ter airdrop de NFT pra quem tá jogando e tal. Então por isso que eu tô fazendo nas duas. Então eu tô continuando lá. Qual é o airdrop que você falou aí? Palio. Hoje eu perdi as plantações aqui também. Eu perdi hoje, cara. É Páscoa, tá ligado? Pegar nos ovos ontem e ferrou tudo. Salve, Jean. Como é que você tá? De boa, como é que tá lá no MetaCene? Eu vi você e o Bag jogando junto lá, mano. Uso 12 perfis no Chrome. Caralho, Old. Mas é aquela parada. Com grandes trabalhos... Com grandes trabalhos fortes. Com grandes trabalhos, com grandes esforços, vem grandes lucratividades ou... Só perdeu o tempo. É aquela parada. É beber água na sombra e tentar pegar um lucro ali, entendeu? Mas tá certo o que você tá fazendo, cara. Eu queria ter tempo de fazer multi, mas eu não tenho. Multi é vida, mano. Se eu não tivesse canal no YouTube, porra! Caralho, mano. Eu tinha metido uns 20 multi aí, tranquilão, mano. Tranquilaço, tranquilaço. Deixa eu dar claim all aqui. Ué? Ah, não tem. Deixa eu ver como é que eu tô na liga. Eu tô caindo na liga. Mas tá bom. Estamos farmando lá devagar, mas tá indo. É, mas vai assim, Jean. Aquela parada. Tá de graça? É dinheiro, Danilo. Salve, Smir. Mano, se quiser me tirar da guilda lá... Nem tô entrando no MetaCene. Tá, beleza. Não, Gil, eu vou fazer a limpa hoje. Eu vou fazer uma limpinha hoje. Ou com grande trabalho vem grande merda nenhuma. Igual o povo que famoso. É, exato, hoje. Mas é aquela parada. A parada é você fazer investimento de tempo em diferentes tipos de coisa. Porque se um dá bom e outro dá ruim, pelo menos um você tira o lucro. É que nem investimento no mercado cripto. Não é dica de investimento. Mas eu invisto em coisas, eu pego, sei lá, vamos dizer, eu tenho 100 dólares. Em vez de eu comprar um NFT que vai custar 100, eu compro 10 NFTs diferentes que vão me custar 10 dólares. Porque se 9 me rugarem mais um fizer 12x, eu ainda saio no lucro. É isso que vocês têm que pensar. Que no mercado cripto, no mínimo a metade vai te dar dinheiro. Mas outra metade pode te dar. Entendeu? Exatamente, JPZ. Exatamente. Eu não consegui nem logar no meta. Eu também não, JPZ. Eu não tô conseguindo logar, mas a gente vai jogar. Bybit, eu ganhei uns 40 maves aí, Carlos. Ó, o Carlos ganhou dinheiro. O Shai vai ser pago dia 14 pra quem fez lá. Tá? É, o que eu vou fazer aqui? Katsumiko já fiz, Pirata eu não tô tendo tempo, Pixel Paul já fiz, MetaCene já fiz. Vamos girar o scan do MetaCene aqui? A roleta do MetaCene? Vamos girar aqui ao vivo. Eu vou girar rapidinho dessa vez, tá, galera? Deixa eu dar... Ah, já deve ter a quest. Não, não resetou ainda não. Tá, vamos girar esse scanzinho aqui. Aí eu ganho uma parada, só porque eu chamei de scan. Ué, qual é o maluco voltou pro canal? Entrou no card da Roy Kingone. Não quis entrar, por quê? Qual é a minha preocupação? É um jogo que vai pagar? É um jogo que vai pagar. Mas eu acho que ele vai ser que nem um Teta Arena, que ele vai pagar durante um tempo e depois vai parar. E aí minha preocupação é de eu jogar a galera num jogo que é pago, que é um jogo de clique, e pode cair em qualquer momento, entendeu? Por mais que tenha investimento por trás, mas eu não tô muito confiante com o card da Roy. Mas vai dar dinheiro? Vai dar, mas eu não quis trazer. Porque já tem muito conteúdo também pela internet aí. Eu tava querendo fazer do Apeiron, então, eu não fiz... Ô, Léo, tu tem o tier que precisa lá do airdrop do Apeiron, que precisa do Bybit? O Bybit eu não fiz, galera. Eu ia fazer vídeo e desistir porque, pelo que eu vi no Discord deles, só vai ganhar quem realmente for real. Não sei se como é que eles vão fazer pra ver a foto que você tem que mandar do teu time, mas por isso que eu não fiz, entendeu? Como é muito complicado, tem que jogar Apeiron, eu falei, está muito complicado pra eu trazer esse tipo de vídeo aqui pro canal.
Ah, tu é o software. Entendi, entendi, entendi. Tamo junto, ué. Depois dá uma olhada, Léo. Se não qualquer coisa, eu te ajudo lá, mano. Tô com uma ratinha boa também, boa. Deixa eu ver os comentários do YouTube. Me dá uma ajudinha. Eu fui comprar meu passe no Casa Arroi, não tô jogando, galera. Só que minha conta do Google Pay tá com problema para código. Eu fiquei com card de R$ 190 parado. Será que não tem alguém que queira comprar? Não tem como te ajudar. Eu já passei mais de uma hora no telefone com o Google Pay e ainda não consertaram a minha conta. Nossa, que veio um Toad aí, liberou o cadastro da Wallet. Eu não fiz, JPZ. Eu não fiz, eu tava preocupado, mano. É, qual o rolê lá? Ô, Léo, pra tu fazer o airdrop do Bybit, vamos gerar aqui, ó. Pra fazer o airdrop do Bybit, deixa eu fazer, eu vou explicar, peraí. Vai que dá bom aqui só porque eu tô falando, ó. Deu um token, beleza. Se não pegar os 10 é lua. Vou pegar um de. Ai, caraca, dois. Vamos lá no scan, galera. Aqui é o gastazinho do scan. Três tokens, show de bola. A cada três, se eu tirar três tokens, eu fico no 0 a 0 de ganho. Quer dizer, eu lucro um token, beleza. A parada é pegar essa moedinha aqui. Eu queria um robô, mano. Vamos lá. Parece que não sei se já acabou e não tá conseguindo pegar mais. Tá difícil a situação aqui. Ah, de 10. Bora, jogo, me ajuda. Tô em live. 3 tokens, beleza. Pelo menos pegando de 3 tokens tá ótimo. Aqui foi de F, tá, galera? Esquece, mano. Aqui eu fui de F. Tamo com 62, tamo com quanto no YouTube, cara? Tamo com 84 pessoas ao vivo aí. Vamos kit aqui agora. Tatsumi que eu já fiz, não tô conseguindo fazer a última lá. Pixel, vamos jogar um pouquinho de Pixel. Que eu acho que já bateu minha rotação lá que eu tenho que fazer agora. Qual que é o negócio aqui? Ah, não, vai ser muito tarde, deixa pra lá. O Blue Lamp, eu avisei no Discord, JPZ. Ele tá maneiro, eu não vi ainda vídeo dele. Porra, eu vou querer jogar então, mano. Salve, Beck, como é que tá? Como é que tá o farm lá? Tô vendo que tava tu e o Jean jogando hoje lá, mano. Eu não tô conseguindo jogar porque tô sem tempo, mas hoje eu vou jogar aqui. Ontem dei uma relaxada, passei com a família. Como é que foi a Páscoa de vocês, galera? Deixa eu voltar aqui pra minha tela. Salve do Sensei, como é que você tá, mano? De boa? Mano, tá lindo. Entrei no site deles, tem um vídeo lá mostrando a prévia. Eu tô com medo de abrir e tomar um copyright. Eu tomei um copyright num trailer que eu vi, não sei do que foi, mano. Aí eu tô no YouTube, eu tô com medo de abrir o trailer aqui. Música é essa, cara? Parece, é música, isso aqui é música de Beth Kili, hein, cara? Deixa eu trocar aqui. Nossa, que tá bom demais, 46 dólares até agora. Ó, bag da Lala. Fez 46 dólares até agora. 46 dólares aí dá em torno de R$ 230 de graça. Desde que ele começou a jogar, mano. Quer dizer, desde que começou a jogar, não. Ele pegou a manha e agora que ele tá ganhando dinheiro, mano. No MetaCN de graça. Ah, Asminoca, não sei se vai dar dinheiro. Cara, quando tu achar que tá dando dinheiro, já era. Tu deixou pra lá. O Léo postou um vídeo lá pra vocês, de como ganhar dinheiro, mano. Eu liberei o MetaCN, só não dá pra falar lá no chat MetaCN. Quem não é da guilda, eu vou fazer uma limpa da guilda. Quem tiver sem guilda jogando e tiver com poder lá, eu vou botar dentro da guilda hoje. Pode ficar tranquilo, tá? A gente tem que upar a guilda e vou liberar mais espaço pra todo mundo. Eu vou jogar, hoje eu vou jogar, mano. Eu vou jogar. Agora, Runiverse. Quando chegar, papai. Aquele ali eu vou jogar. Ah, mano, só se não pagar exatamente nada, eu jogo só pelo conteúdo, mas pelo que eu vi, ele vai pagar em NFT, não sei, não, o universo não tem token, tá? É mercado NFT, que nem vai ser o Tribbs, mas eu não vou falar, não, já tô falando demais. Já tô falando demais, Tribbs vai sair, só Jesus sabe quando é que eu vou fazer vídeo do jogo. Do jogo. Faz vídeo do Rune, JPZ, eu tô com vídeo, abri ticket no Runiverse, eu tenho que esperar eles me responderem, porque o último beta foi pra 100 pessoas, eu fui uma das 100 pessoas que jogou.
Só que eu não consegui tirar muita foto, porque no domingo eu falei, ah, domingo eu vou tirar foto. O servidor era pra cair de noite, caiu de manhã. E aí, algumas coisas eu tiro umas 6 fotos. E gravei um videozinho dando um oi. Que eu acho que posso até mostrar pra vocês aqui. Deixa eu ver. Encaixar ele, né? Mano, aonde que eu mandei esse vídeo do universo? Caraca, peraí. Alt-Z, galeria. Ah, ele não pegou, não acredito. Aí. Peraí, deixa eu só ver se não tem nada que vai me ferrar aqui. Ó. Olha quem tava jogando no universo aí, ó. Mas eu gravei só essa partezinha pra botar no vídeo. E o chat que não tinha antes, agora tem. Só gravei o um vídeo rápido assim, porque eu não posso mostrar quase nada. E aí, foi isso. Eu posso mostrar quase nada. E pouco que eu tirei, ainda tem que ter confirmação para ver se vai poder ou não. Deixa eu diminuir isso aqui que tá grande pra caramba. Bom, bag tá que tá, mano. Tá, vamos lá, vamos fazer o farm aqui. Tá farmando xilixo agora. Tá lindo, pô, o universo é lindo demais, mano. Atualizou as quests das 10 Pop Battle, só está pagando 40 moedas. Ih, cara, tô mudando até a Taskboard então. Mas é, cara, a quantidade de bot fazendo plantação não tem como, né? Você tá no airdrop do Berachain, Marcos? Não. Eu vou ver se eu trago alguém que entende de mercado de testnet pra gente fazer um vídeo junto. Ou em live aqui. Eu vou ver com a galera do MegaDAO lá pra ver se alguém quer fazer isso. E pra explicar porque tem muito termo ali que eu não entendo. E é difícil, é complicado, mas eu quero começar a trazer testnet. E aí depois a gente pode brincar com o mainnet. Dmi, consegui fazer a verificação do Discord hoje. Será ainda que dá tempo pra fazer o Tatsu lá? Dá! O Tatsu não tem data ainda de. Não teve snapshot nem nada, pode ir. Você tem os códigos do Tatsu Miku? Eu vou te mandar aqui, ó. Já pegaram os 3 códigos que eu mandei, meu Deus do céu. Vou mandar mais código pra vocês, peraí. Caralho, já pegaram tudo. Um desses códigos aí vai funcionar, tá? Cara, se quiser fazer multi, é com você, mas é chato, tá? Eu só faço uma. Ah, não. Do Tatsumiko? Código? Cara, dá uma olhada no vídeo, Kingone. No vídeo a gente explica lá. Porque acontece. Aqui você vai em Play Event. Os códigos, o que que precisa fazer tá aqui, ó. O difícil, você tem que alimentar. Às vezes dá walk, só que você tem que alimentar e tal. Multi é vida? Pô, mas nesse aqui é pedreira, mano. Ficou mais barato algumas tasks? É, eu tô só fazendo dinheiro, então eu tô de boa. Deixa eu pegar minha energia aqui. 10 clover, 70 moedas. Deu uma nerfada. Nerfaram, então. Nerfaram sem avisar. Valor de entrega. Ué, bug? Não, não é bug, não. Eles baixaram mesmo. Mas eu já tinha escutado alguma coisa que eles iam fazer isso, tá? Vamos lá dar uma olhada. Oh! Nossa, nunca mais acerto isso. Acertei o tempo exato. Da energia. É, não, eu já sabia. É, eles estão querendo sacanear a galera da plantação, não. Mas isso é bom porque vai acabar com a pedra. A galera tá acabando. Ah, Sminok, que nem lá no vídeo. Sminok, estão acabando com os bots, mas com a galera. Galera, infelizmente não tem como dar um tiro só quando o mercado cripto, quando tem a ver com o mercado NFT e tal. O bot acaba acabando com o jogador. E pra acabar com um bot, pra tentar subir a gente que é jogador, tem que acabar um pouquinho com a gente, entendeu? Salve, Yanzito! Como é que tu tá? De boa, mano? Tá de boa? Como é que tá no MetaCN? Vou entrar daqui a pouco, mano.
Acabei de ganhar 5 pix por 20 Grumpkin. Caralho! Tem teste assim agora? Deixa eu ver se veio alguma boa aqui. Eita, não tá nem atualizando. Ó, da Queen Bee aumentou. Não, diminuiu. Rainbow se segurou. Jumbera Red segurou. Eu vou fazer aqui. Eu vou fazer, ó. Rainbow, Popberry e. Deixa eu ver se tem espaço. Rainbow e Popberry. Nossa, tá lagado, hein? Então, diminuiu a quantidade de algumas tasks aí. Acho que aumentou, porque o cara falou aí que... Acaba com o bot, não. O dono do bot vai por VIP nas 400 contas, é. Mas vai acontecer isso, Old. Vai acontecer isso. Mas assim, vai ser menor a quantidade. E aí ela vai crescer conforme, se realmente o bot ainda conseguir lucrar bastante, vai crescer. Mas isso vai acontecer, pode ter certeza. Os caras da Filipina vão vir nervoso, mano. Foi mal. Nossa, tá engasgado agora. Eita, lag. Isso aqui que eu queria que eles consertassem demais, mano. Tá horrível de fazer as paradas. Olha isso, travou, volto. Será que eu compro? Pior que é 20, né? Aqui, esse aqui acho que dá. É muito bot comprando, mano. O bot vai, ele compra automaticamente. Tinha 600. Caralho, tá muito lagado. Eu não vou conseguir fazer agora não, galera. Caceta. Tá muito lagado o servidor. Eu vou fazer só minha rotação, mano. Eu quero tentar resetar um pouco pra depois eu voltar e mostrar pra vocês como é que tá meu... Ah, deixa. Tá muito bom. Mais tarde eu faço. Mais tarde na live aí vocês me cobram, eu faço. Tá muito ruim, mano. Muito ruim. Deixa eu fazer minhas rotações aqui. Boa noite, falaram quando vai entrar a atualização? Ainda não, Fário. Galera da Twitch que não sabe aí, saiu o vídeo hoje no YouTube, tá? Tá bombando pra caralho aquele vídeo lá. Com isso o coin dá uma valorizada? Pode ser que sim, Jean. Pode ser que sim. Metacene ser laguível? Não entendi o que tu falou, Jean. Tipo, não, a call de comprar é você trocar pra um servidor lá embaixo. Ah, verdade. Eu entrei no servidor cheio. Pode ser uma boa. Deixa eu fazer isso. Valeu, Jean. Entrar no servidor mais vazio, né? Vamos tentar aqui. 3 de Grêmio pagava 1k? E é, o Grêmio pagava... O Grêmio pagava 1k, tá pagando 2k. Agora é Grêmio e a lua pra caralho, né? 10 Grêmio lá no Tesc. Tá mudando. Deixa eu ver se vai melhorar. Nossa, entrou até mais rápido, mano. Bom que eu já vou mostrando aqui pra vocês. Porra. Pô, não é possível que eu não consiga comprar aqui. Tá cheio. Aí, foi. Potato. Eu tenho que comprar 10. Nossa, aqui eu vou perder um dinheiro, hein? Ó, é realmente isso. Caralho, já não tava ligado nisso não. Achei que era no servidor geral. Então, vocês estão com lag aí, troca de servidor, galera. Clover, Queen Bee. Queen Bee eu vou fazer só pra gente ver as testes, como é que mudou aí. Porque, pô, o maluco ganhou ali 5 pixels em 20 gram, porque se for isso, é lua pra caralho. Queen Bee. Vou comprar 9 aqui que eu tenho já. Plus Bear. Caraca, isso aqui desceu muito. Bom bichão, eu não vou fazer. Tá caríssimo. Ó, peguei level 10. Plus Bear, preciso de 10. Elendezeira, seja bem-vindo, mano. Aí, consigo comprar. Como funciona o da abelha? 10 abelhas, você vai perder 7k. Ela tá dando 3, então automaticamente você perde 7k. Bombichel tá caro pra caralho, mano. Por causa que você precisa dele pra fazer... Aqui, 34k, nem isso aqui esquece. Bom, vou fazer minha rotação lá. Daqui a pouco eu volto pra cá pro mercado pra gente ver mais, tá? Até a pouco volto aí. Tamo junto, JPZ. Tamo junto, de boa, de boa. Tamo junto, Machado, de vejo aí você de novo. Vamos lá fazer minha rotaçãozinha. Daqui a pouco meta cena, tá? Eu cliquei nas quests que ganhava pix e não recebi. É estranho, Fabid. Engraçado, mano. Tamo com quanto aí? Estamos com 60 já. Estamos já com 84 ainda. Vamos que vamos. 84 pessoas pra 9 horas da noite, tá show de bola.
Metacena e o Givei, porque só tem cara. É. É, Jean. Assim, dá dinheiro, mas tá foda. Mas dá. Mas eu vou jogar, mano. Eu vou jogar hoje. O Grable. Ô, Lindzeira, a gente tá falando isso agora, cara. Mudou os valores das tasks todas aqui. Ajuda o pai, mudou os valores da tasks. A gente tá falando disso. Metacena é bacaninha, exatamente. Tipo assim, pra free to play, tá com tempo, cara. Dá pra fazer dinheiro lá, pô. Eu vou jogar. Tô com umas galinhas aqui. Se tiver um reset de galinha, eu boto já a galinha pra começar a botar mais ovo. Eu tô guardando metade, vendendo metade. Mas eu tava guardando um tick. Só que agora eu vou começar a guardar extractos, na real. Eu vou começar a guardar extractos. Eu vou ver qual que é melhor que tá ali. Aí eu começo a guardar. Mas eu acho que vai ser extractos porque tem menos lente roxa. E aí eu acho que extractos, e paternamente extractos, o extractos é melhor. Vai ficar mais raro. Na minha especulação. Isso aqui é totalmente especulação, tá, gente? Fazer aqui. Belezinha. Tá dando quanto por dia, Metacene? Fold. Acho que depende muito. O bag, acho que em 3 dias aí, 3 a 4 dias, ele fez R$230 aí. Tá dando em 3 a 4 dias R$200 e poucos, mano. Ali, ó. Ele tá pagando. Tá pagando uns $2 por hora. Mais ou menos. Então, pra quem tem tempo. Não, onde? Pra tu que tu não tem tempo, pelo amor de Deus, tu vai se matar, cara. Vai aparecer no Jornal Nacional amanhã. 9 horas da noite, né? Jovem vai parar no hospital após ter uma crise de ansiedade de tanto jogar jogos de criptomoedas. Ser viciado. Já tô, tá todo mundo hoje. Todo mundo, mano. Eu vou continuar no Pixels. Tribit já tá chegando aí. Eu vou explicar pra vocês. Ele vai ter uma parada de ganhar, mas não vai ter token, tá? Vai ser meio que mercado NFT. Mas não tem nenhum vídeo falando do Tribit, eu vou explicar. Nossa, tu faz 3 dias antes de mim hoje. Eu vou treinar dia 14, mano. Caraca, pertinho, cara. Ariano que nem eu. 3 dias de diferença, mano. Meu pai é 7, sou 14. Nossa, 40. Ah, tá. Os 40 são os novos 20. Tá ligado? Antigamente 40 anos era muito velho já era a idade de morrer. Hoje em dia, mano, as pessoas chegam tranquilamente aos 90 anos. Então tu não chegou nem na metade da sua vida ainda hoje. Fique tranquilo. Daqui pra frente só pior. Eu tô com crise de não poder jogar tudo. É, não, mas tá bom o mercado, exatamente, David. Chegando aí o... Cara, tem um party que eu tenho que estudar hoje, mano. Eu vou fazer um vídeo dele, tem outro airdropzinho. Acho que eu vou fazer 3 airdrops num vídeo só, tá? Só que eu vou fazer o mais importante primeiro, o do meio é mais ou menos, o terceiro é meme, mas mesmo assim vale a pena. Aqui 1h30 eu boto pra voltar. Só mudou as diárias mesmo? Não, só mudou os valores da task board. Até onde a gente sabe só foi isso. Mas eu vou fazer mais um muckchuck, a árvore eu vou esperar crescer mais pra cortar. Faz isso aqui. Eu tenho que comprar a parada pra fazer muckchuck. Aproveitar agora, eu vou botar pra vender também, porque agora é um bom momento pra vender depois de reset. Né? Tamo junto, LND. LN. LND. Bom, vamos lá. Fazer essa missãozinha aqui. Vamos lá botar pra vender meus Monkey Monkey. Espero que não tenha. Ainda tenha testes de Monkey Monkey, senão. O vinho do Monkey Vibe de vala, né? É isso que agora eu tô pensando, né? Deixa eu até ver aqui. Como é que tá a produção de vinho. Tá tendo venda ainda. Tá. Tá subindo de preço. Show de bola. Tava 6.290, já tem 6.300 e pouco. Vai que vai. A conta aqui? Não. 6.368. Deixa eu baixar aqui só pra não bater retorno.
6368. Vou botar 6368 também, então, porque já tem bastante. Pronto. Comprar Monkey Monkey. Mas, ó, uma coisa que a gente não pode reclamar. A galera que tá aí desde o começo no Pixel, a gente fez dinheiro, mano. Não dá pra reclamar. Se tu não fez dinheiro desde novembro, tem alguma coisa de errado. Preciso comprar agora 6.116. Deixa eu ver se eu acertei na conta. Certinho. Não, porra, faltou 100. Certinho, certo menos 100, né? Tô querendo tentar racionar a qualidade do meu vinho de Monkey Monkey ali, botando meio nos 100 monkeys pra produzir um caixote de vinho de Monkey Monkey. Como eu tenho colocado pra vender, como é que escolhe o preço? Do mesmo jeito que sempre o Game 24. Você tem que ter respeito. Você tem que ter o respeito na conta pra tu habilitar o mercado. Se tiver, você bota o preço que você quiser. Quer dizer, não quiser, né? Com 10% de diferença pra cima ou pra baixo. Nath Cruz tá em manutenção. Estou sofrendo aqui de abstinência. Aproveita pra fazer as diárias hoje. Resetou agora 9 horas da noite. Diárias. Aí amanhã tu fica sem fazer o airdrop, pô. Menos uma coisa pra tu fazer amanhã. Vou voltar. Beleza, tamo junto, mano. Mais um seguidor aí. Tamo junto, LND. Tamo junto. Obrigado, mano. Por causa do Pix, que agora que a receita é viral, vai saber que eu... Cara, nem falo de receita. Eu não estou sacando nada, só estou reinvestindo. Daqui a pouco eu vou começar a tirar o proveito disso. Só Jesus vai me salvar, mano. Porque... Eu só estou reinvestindo tudo, né? Para ter uma renda passiva. Eu não estou contando com renda passiva agora, só estou contando com reinvestimento. Mas chegando a um certo valor, aí eu vou começar a tirar minha renda passiva todo mês. Quem sabe viver de cripto? Porque viver de YouTube e de Twitch não vai dar, não. Mas pelo menos de cripto eu posso tentar viver. Beleza. Alexa, coloca lá na parada que é 1h30. E 30 minutos. Merda. Iniciando agora. Alexa, coloca lá na parada que é 1h30. Segundo timer, 1h30. Iniciando agora. Pera aí, que agora eu vou ter que tirar o outro. Luir, pronto. Tá, Pixel já fomos aqui. Nightfall já tá on aí, ó. Salvou o dia do Odizera, mano. Eu tô no server jogando. Deve tá voltando aos poucos, old. 10 1 com 90 coin, caralho. Vamos de metacena aqui. Eu vou pegar alguma coisa pra comer, porque hoje eu não vou conseguir jantar, mano. Eu não gosto de ficar sem jantar, não, mas hoje eu vou ter que deixar pra lá, porque eu vou acabar a live aqui, tenho que fazer vídeo pra amanhã. Tem uma parceria que eu vou ter que fechar, que eu vou ver se eles vão querer fechar ou não. Minha janta hoje vai ser biscoito de chocolate, infelizmente. Ainda, tomara que minha mulher não esteja vendo a live. Ninguém conta pra ela, que senão ela vai me matar, né? Vamos logar na metacena e já volto aí, galera. Vou pegar um negocinho pra comer, porque eu tô morrendo de fome, mano. Eu almocei meio dia. About
Ai, voltei, galera. Patrão, tem bônus food do Tá Sumico aí? Não tenho, infelizmente. Nem eu tenho pra mim. Infelizmente. Só tem o link do referral, se tu quiser entrar, mas o lado do negócio eu não tenho. Deixa eu atualizar a guilda aqui. Ó, quem tá sem guilda aí? Tem alguém do chat sem guilda querendo entrar aqui, galera? Eu vou dar uma limpada agora, tá? O Danilo falou que vai parar. Trevo nunca mais entrou. Bellatrix também, vou ter que tirar. Ó, abriu três vagas aqui, tá? Ai, caralho! Fiz merda, Léo. Pede pra colocar lá de novo que aceita, cara. Meu Deus do céu. Deixa eu limpar também a. Eu tenho que limpar os pedidos, né? Não, não precisa não, tem pouca gente. Ah, o Wesley aqui, pô. Wesley eu conheço. O Wesley, deixa eu até dar o cargo pra ele lá. Ó, oh, o Wesley deu boost no Discord. Obrigado, mano. Cadê a mensagem dele? Ah, por algum motivo a mensagem dele fica marcada de spam, mano. Não aparece pra mim. Que bizarro, cara. Vou marcar ele aqui. Puta que pariu, que merda que eu fiz. Tu consegue colocar na guilda, ô Léo? Tu consegue ou não? Pera aí, eu dei o cargo certo pra ele? Dei. Beleza. Ele tava jogando hoje. Uf, foi sem querer, mano. Fala, Jack, como é que você tá, mano? Entro já também, beleza. Colocar consegue? Show. Então beleza, menos um problema. Qualquer coisa, depois eu aviso pra ele lá, foi sem querer, mano. Coitado do cara. Olha o cara fazendo a rotação de caixa. Tá quase a guilda upando. Show de bola. Daqui a pouco já dou de novo. Daqui a pouco meia-noite já dá pra doar de novo, mano. É, o que que eu vou fazer aqui? Deixa eu fazer as missões aqui diárias que eu não fiz. Evento. Ó, pacote de abastecimento agora, galera. Quem tá no Metacena aqui das 9 às 10 ou de meio-dia às 1. Pra ganhar um dinheirinho. 8K. Ah, tem código que eles mandaram por e-mail, mano. Agora que eu lembrei, cara, eles mandaram pro meu e-mail um códigozinho lá pra eu ativar. Caralho, cadê? Pera aí, rapidão. Vou deixar aqui de perto, mano. Não vai ficar dando barulho pra caramba. Deixa eu pegar o códigozinho lá, quero ver como é que ativa esse código. Eles mandaram um código pro meu e-mail hoje, que tá dando problema de sacar token e tal, com. Dá dinheiro, dá um monte de coisa, mano. Short Budget Town. Tá. Tá. Deixa eu até fechar isso aqui, que senão eu vou vazar. É o do presente. Pera aí. Balcão de troca de presente. Será que aqui tem? Não tem. Vou ter que voltar lá. Não, tem sim, eu acho. Não tem? Não, não tem. É, cara, é rolê pra caramba, David. É rolê pra caceta. É rolezaço, mano. Meu, minha janta, ó. Vira aqui. Tomara que minha mulher não esteja vendo a live, senão ela vai ficar puta. Boa noite, manda pra quem, pra mim aqui, Augusto mandou. Augusto, mandei já mensagem pro mod. Eles falaram que por um enquanto não tem código, que tá muito cheio o servidor.
Mas ele falou pra mim que nos próximos dias talvez tenha. Ele não garantiu. Mas assim que ele tem os códigos, ele falou que ele vai me passar. É garantido. Podem ficar tranquilos. Ué? Ah, tá bugado o código. Pera aí. Por isso que eles mandaram duas vezes. Pera aí. Aquele código não tá funcionando. Deixa eu pegar o outro aqui. Aí, ganhei. Show de bola. Armazou aleatória, não precisava disso. Deixa eu ver se eu ganhei na minha outra. É porque essa conta do MetaSense eu não tô nem jogando. Só que não dá pra eu passar porque minha conta de YouTube e tal, não tem como eu passar. Mas deixa eu ver meu Gmail se eles mandaram isso também. Caralho, eles fizeram a merda de mandar pra todo mundo esse código. Ah, é o mesmo código? Ué? Incorreto? Todos os e-mails. Falou que tá incorreto o código. Eles fizeram merda. Spam. Não tá funcionando. Bom, só funcionou uma vez. Spam, nada. Depois de... Ah, tá. Vai ter pizza hoje? Não, hoje é biscoito mesmo, galera. Hoje aqui é... É tristeza. Bom, ganhei a parada aqui. Pera aí, acho que eu já sei o que eu fiz. Fiz merda aqui, pera aí. Ai, caralho, foi mal, galera. Já sei o que eu fiz aqui. Não, não tá, não tá funcionando. Sei lá, não entendi por nada. Deixa eu fechar isso aqui. Pronto. Come comida, rapaz. Não, não, o Farião, não tem tempo hoje, cara. Simplesmente tinha feito... Não tem, hoje eu não vou ter tempo de comer, mano. Léo mandou alguma mensagem. Ah não, Léo, eu mudei as permissões lá. O pessoal não, só não consegue escrever, mas consegue visualizar o chat lá. Agora consegue. Só que eu não sei se vai dar pra ver o vídeo. Se não conseguir, tem que repostar. Pegar isso aqui. É épico, né? Roxinho, roxinho sempre quer. E a Donzela anexou aqui, peraí. Não vai dar nem pra fazer, tenho certeza. Acho que ninguém faz ela, né? Porque não vale muito a pena. Cara, olha o dano que essa porra dá. Pô, o cara tá correndo, não dá pra bater na porra do bicho. Aí, resetou. Pronto, agora sim. Essa aqui acho que não dropa NFT, né? Mas vamos tentar, né? Vai que eu nunca consegui até agora. Ah, Wesley, eu botei você... Eu botei você lá no... Você tá entrando na guilda. Eu já tirei o carro lá do MetaSense, tá? Por que? Me... Quê? Entendi. É que eu não tô conseguindo te achar no chat lá. Eu tive que te marcar pra tirar o carro. Nossa senhora, peraí. Ah, fodeu. Vai resetar o boss. Caralho, muita gente batendo, mano. Cadê o boss? Nossa, tá aqui. Opa, matei? Não, não fui eu. É porque eu recebi, foi o... Ó, paradinha. Nossa senhora, morre. Vai matar todo mundo. Nossa, matou o cara aqui, coitado, mano.
É o Itoca, cara. Itoca é a galera dele. Isso é daqui, ó. Bom, vamos lá. Fazer minha questzinha de boa. Durou maluco. O cara... Mano, Bag, eu fui metade do meu HP, mano. Mano, aquele jogo no Metacena no Twitter deu em que? Cara, tá dando lá. Final do evento vai pagar. Ah, apareceu de doação de guilda agora pra mim. Show de bola. Vou fazer essa quest aqui. Desafiar. Pronto, 8 minérios azuis. Chega perto, sai. Ah, o bicho tá forte aqui, hein? Agora que tem tempo essa aqui. Na hora, mano. Ah, não bate não. Porra, bicho chato, mano. Ainda toma aqui de porrada do outro. Ai, resetou, boa. Ah, dá tempo. Ah, é amarelo, é amarelo, é amarelo. Deve, seja bem-vindo. Como é que joga esse jogo? Só com código de acesso. Quem tem código de acesso consegue jogar. Quem não tem código de acesso consegue jogar. Quem não tem, infelizmente, tem que esperar. Pra ver se eles vão liberar mais. Isso aqui é um bom que dá um XPzinho legal, mano. Eu botei pra minerar, mano. Eu vou ter que voltar lá e botar pra minerar. Porra. Bicho chato do cão, mano. Vem não, não vem não, não vem não. Deixa eu pegar a parada, vai. Boa. Deixa eu só pegar o último aqui. Ai! Pronto, é o último. GG. Pronto, já fiz aqui. Dá XP pra caramba. E agora eu vou botar a mineradora lá pra trabalhar. É, infelizmente, galera. Pior que dava pra conseguir tranquilo no Discord deles. A gente sortiu 9 códigos aqui. Mano, não tava difícil de conseguir, não. Wesley. Por algum motivo... Todo comentário você tá marcando como spam. Eu não consigo te ver no chat. E aí eu te dei o cargo lá. No Metacene, porque tu entrou aqui no Metacene, não entrou? Então, eu te botei aqui dentro da guilda. Você tinha pedido da última vez? Aí eu já te botei aqui logo. Agora, o Castellano falou, do Metacene, no Twitter, ele vai pagar no final do evento, que nem eu expliquei, galera. Cara, não te custa nada, só ir fazendo lá de pouco em pouco e GG. Passando pela parada, eu não tô pegando, né? Pra eu pegar a parada aqui. Como é que só dá 3, né? É um épico, mas já é alguma coisa. Estranho, é, cara? Tem alguma coisa errada. Você fez verificação no celular, Wesley? Ou você sem querer desativou pra ativar outra multi-account no Discord? Vê que pode ser alguma coisa relacionada a isso. Nossa, um monte de bicho aqui, junto. Pô, esse aqui é lindo, hein? 5 bichinhos junto aqui. Ah, o cara tá fazendo farm ali. Ali, porra, parece ser um bom farm de fazer, hein? Pegar aqui, um verdinho, a gente pega. Vamos lá, o que eu tô precisando? Morreu alguém.
Correu. Nossa! Pegou. Síntese. Nossa, tô precisando disso, cara. Isso aqui não tem pra caramba? Não, não tem não. Mas pelo menos a montanha desse aqui é grande. Vamos lá botar pra fazer. Ver se tem algum lugar aberto lá pra fazer, né? E vamos upar. Eu tô pra trás. Ué? Olha o Léo aqui, ó. Olha o safado do Léo. Olha o safado do Léo, galera. Pô, tá cheio de 24 horas aqui, mano. Tem um. Porra, não tem um? Caralho, tá lotado, mano. Ah, eu vou botar pra fazer outro. Deixa eu ver o que eu tô precisando mais aqui, ó. Ah, Munduno. É aqui, não é? É. Ah, eu vou ali no outro. Depois eu corro atrás disso aqui. Acho que ainda tem um de 2 horas. Eu boto lá pra fazer. Ó. Ih, vai agora, ó. Ah, já era. Dei mole. Nossa, dei muito mole. Primeiro que não era pra eu estar com essa arma. Era pra estar de manopla, né? Perdi a chance. Pô, pior que tá um saco, cara. Deixa eu melhorar, aumentar a quantidade de mineração. Porque tá muito ruim, mano. Bora upar junto no jogo também. Matheus, só chegar. Fica ligado no nosso Discord, cara. A galera tá jogando junto lá, mano. Pra entrar na guilda e tudo mais. Cara, qual o outro que eu posso fazer? Porra, tá um saco, hein? Isto está um porre. Coxinho. É aqui, ó. Não, se tu tiver por aqui, Léo. Vamos ver como é. É que eu não tô achando nenhum lugar pra botar. Que isso, o cara tá voando aqui. Olha aqui o cara bugado. Eu, hein? Não consigo nem clicar. Opa! Tem dois aqui, tem dois aqui. Eita porra, tá estancando aqui. Level 38, cara. Ah, eu quero pegar esse aqui. Será que é forte pra caralho? Consegui derrubar. Ah, tirou. Porra. É muita gente, mano. 3 minutos e 20. Esse aqui vai ser primeiro. Porra, tem um Mokozerg aqui. A galera até... Aqui vai ser sinistro pra pegar, o Léo. Os caras vão abrir PK. Tá maluco? Salve, Edmo! Tô feliz, igual o Pito no nicho. Acabei de colocar... Valeu. Ué? Aí foi. Minha RX 6600 do PC. Agora como? Já tá preparado? A Bloodlump tá chegando, avisaram aí no chat. Agora sim, mano. Agora dá pra jogar os jogos mais tranquilos, sem... o computador pegar fogo. Aí, cara, sai, sai, Léo! Porra, cara chato do caralho, vai tomando cu. Porra, tem que trocar minha pote aqui, pera aí. Pronto. Ah, vou derrubar. Não, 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 vou morrer. Meu Deus, quase que eu morri. Quase. Caralho, foi pouco, hein? Mano, o cara bate muito, Léo. Não dá, não. Que porra é essa? Eu tô ficando até sem pote já. RMA azul? Que é RMA azul? Não entendi que agora. Ah, 90... Porra, aí é de cair o cu da bunda. Pô, esse cara não vai deixar ninguém, mano, fazer, ô Léo. Porra, cara chato do caralho, mano. O cara é, tipo, sofrido da vida, não tem o que fazer, aí ele vai e desliga o PVP. Quero ver se ele mata alguém. Pô, eu queria me matar e ressuscitar só pra ele pegar o PK.
Que vontade que eu tenho de fazer isso, cara. Eu pago pra ressuscitar, não tem problema nenhum, mano. Só pra esse cara pegar PK e se fuder depois. Se não for esse, eu vou tentar um outro. Parece o Mi Fora, é. É tipo o Mi Fora isso aqui. Ué, meu mouse parou de funcionar. Será que vai dar nesse aqui, mano? Ou será que não? Pelo menos tem outro ali, qualquer coisa. Ó, 50 segundos. Porra, só tem gente pica aqui, cara. Não vai dar pra fazer isso aqui, não. Não, não tem muito, não. Pô, tá um saco de fazer mineração, hein? Parada é plantar 20, aqueles de 12 horas e papum. Ó, vamos abrir o PK aqui. Já vou até preparar o shift. Ah, não deu. Mas tem outro aqui. Será que vai dar tempo nisso? Foi quase, pecar nessa porra de game é quase. Mas tem que ser, Edson, tá muito escroto, cara. O cara me derretendo ali, mano. 90k de poder. Já ativei o escudo aqui. Filho da puta. Botei. Será que eu fui primeiro? Aê, botei. Tomei ainda. Ainda bem que eu tive o escudo ainda. Valeu, Léo. Léo, tu precisa de ajuda pra botar em algum lugar aqui a mineração? Tem código desse aí, Alisson. A gente tem, tinha 9 códigos. Eu já sorteei todos, cara. Infelizmente, tô suave. Ih, lá ele. Não, tá louco? Opa, lá ele. Lá ele, tá louco. Não, tá louco, gente. Pelo amor de Deus. Lá ele total. Deixa eu fazer a quest aqui. Sai daqui porque aqui é só dor de cabeça. Tá nada não, tá doido. Ah, deixa eu ir por aqui, pelo mar. Mano, esse zoom é muito bizarro, cara. Às vezes sai, às vezes volta. Vou comprar um pouco mais de poção, tô ficando sem. Olha, eu tô ganhando código no e-mail, cara. Testa aí. Que eu ganhei uns códigozinhos lá. Não sei nem como, porquê, né? Mas só agradece. Não, não é guilda, não. Ah, não. Isso aqui é pra fazer poção. É, dá uma olhada. Usa nesse carinha aqui do troca de presente. Era pra comprar mais... Ah, não vou comprar mais... Não, vou ter que... Não, vou comprar mais bate, não. Chega. Vou ficar só assim... Vou tentar fazer o farmas aqui. Bom do universo, que a única dor de cabeça que você vai ter é o farm de recurso. Tirando isso, não tem dor de cabeça nenhuma, mano. Pô,
Vou aproveitar que as missões diárias estão resetadas, que eu não consegui entrar no jogo. E fazê-las. Essa aqui é uma diária. Essa aqui dá pouco. Essa aqui dá bastante, mas é difícil pra caramba. Aqui junto com uma galera. Essa aqui também é difícil pra caramba. Bora fazer, Matheus, só chegar, chega lá. A gente faz a missão rapidinho, pô. Essa aqui é só ficar clicando, mano. É tranquilo. Dá uma lurada aqui, deixa eu ver se eu tô batendo bem. Sou muito fraco. Nossa, a gente tá batendo. Dá dinheiro e dá XP, mas tá gastando um pote. Eu tô me segurando pra não comprar set full roxo. Calma, Bag, faça seu dinheiro. O jogo vai ser resetado dia 18, não se esqueça disso. Lembra disso, mano. Pô, NFT é outra história. Ó, o morcego. Não, porra. Não sei se vai dar tempo. Ah, tô muito longe, duvido que vai dar, mas vamos lá. Já foi. Não foi? Não, não foi não. Esse é outro que mataram. Cadê? Já foi, já foi. Cara, deixou até o T-Mac pra trás, é isso? Ele tá pegando. Eu penso, ele vai resetar, mas será que vale a pena? Porra, eu não sei se vale a pena, cara. O foda é tipo assim, eu não sei. Se tu for cracudar direto sem parar, aí eu acho que vale. É só se tu for cracudar sem parar. Vai ficar 1:10 aqui. Ah, depois eu vou essa de matar os Sekhmets. Até sonhando com isso, caraca. Não, mano, tem os malucos lá do TikTok, tá jogando 12, 14 horas por dia, cara. O problema é que hoje em dia, o que eu tô percebendo? Eu não posso ficar muito tempo em jogo assim, porque senão eu vou começar a perder, trazer novidade pra vocês. E eu já tô percebendo que a vida de eu jogar a parada viciadamente não me pertence mais, eu não posso mais fazer isso. Porque se eu fizer isso, eu deixo de trazer novidade, aí fodeu. Mais uma missão pra conta. Deixa eu aprimorar isso aqui. Oh, mas tem 82 do meu PV. Meu Deus do céu. Do meu poder, quer dizer. Fala, tio Rino. Boa noite. Eu também tô tendo essa dificuldade com jogos NFT. Eu cuido do meu filho mais novo, que é autista. Pô, tio. É foda, mano. A minha namorada é pedagoga. Ela é especialista em crianças especiais. E ela tá cuidando de uma, mano. Eu sei, toda a gente conversa dessa. É uma das crianças da turma, foi, ela conseguiu identificar que ela quer se especializar nessa arte, a área de psicopedagogia. Mano, eu imagino a barra que deve ser cansativo. Mas, cara, tenta, o Tio Rino, tenta focar mais em jogos. Cara, pixels não custa tanto tempo. Você entra ali, faz as tuas paradas, acabou a energia, acabou. Então tenta focar em jogos, que, sei lá, se tem energia,
que você não precisa ficar grindando toda hora, que aí é mais chance de você fazer um dinheirinho, entendeu? Nossa, eu derrubei, esqueci que quando eu derrubo não... Ah, resetei uma, tá bom. Precisava só de 3, tem 4 aqui. Foi mais uma missão. Já foi esse aqui. Parei que o pesquisador fala, né? Fala pra ela se formar em aba. Eu tô focado no pixel. Aba? Depois eu vou dar uma pesquisada. Eu tô focado no pixel agora, com baixo pixel mania lá, beleza. Mano, eu vou fazer um vídeo junto com o John, depois eu tenho que falar com ele. Já peguei uns 80 doll. Caraca, aí sim, mano. E ô tio, tu tá conseguindo fazer a parada da maneira tranquila. A galera tá reclamando que não consegue pegar maneira nem nada, mas você tá conseguindo, não tá? Porque eu mesmo consigo, logicamente. Tem competição? Tem. Mas dá pra pegar maneiro. Pode estar fora aqui então. De dois códigos, só um funcionou, Léo. O outro não quis funcionar, não. Abra o mapa, Matheus. Eu tô aqui, ó, no cantinho. Eu tô fazendo a missão que aparecer, mano. Apareceu, eu tô fazendo. Eu tô aqui, muita gente com bot auto-pick, mas dá pra pegar. É, exatamente, tu pegou 2k de madeira. Tu já faturou aí mais 100k, você não foi? Ah, tem que fazer os orelhas de morcego aqui. Bom, a minha missão agora é morcego, quem quiser chegar. Vou fazer os morceguitos aqui pra upar logo. Nossa, um épico, show de bola. Ali tem 4, eu vou ali. Deixa eu só pegar esse energia espírito aqui antes. Ó, tem parada de árvore aqui. Deixa eu pegar esse aqui, porque esse aqui sempre dropa alguma coisa, né? Ô, Aldan, seja bem-vindo. Boa noite. Como é que você tá, mano? De boas? Estamos aqui no farm, no Metacene. Tem que lurar eles todos por um lado só. Deixa eu andar em círculo. Eu vou começar a... Ah, já resetei um. Resetei o outro também. Pronto, já trouxe tudo. Isso! Deu um TP aqui, teu P. Do nada. Tomei um susto aqui, cara. O Matheus do nada chegou aqui. De boa, mano. Não consegui dar WM pro Metacine. Cara, corri atrás hoje de código. O mod me falou que eles não têm. Mas assim que... Aí ele falou, ó, liberou o Sminok. Eu vou te mandar pra tu sortear lá pra galera. Realmente, eu mandei, eu conversei com ele no PV. Caraca, meu espírito, tu tá forte, hein, cara. Meu Deus. Caraca, já vou fazer a missão, mano. Explorar tudo juntinho. Pronto, já foi a missão. Caraca, me bateu já forte aqui. Ó, chegou o Léo também. Cara, eu vou fazer a missão. Como é que é? Obtenha cogumelos esporo. Cara, agora é a missão de coletar, galera. Se quiserem farmar junto pra pegar moedinha e tal. Pega os espíritos aí. Tem que achar também. Ah, tem ali, eu já achei um. Tem 3 aqui. O Matheus tá fazendo ali. Cada um pega um, dá certinho. Já reseta. Vou pegar o outro então. Nossa, quase que o bicho me acerta. Eu vim mais pra cima ali. Noi, fala pra ele na pesquisa sobre terapia do método ABA. É uma das mais eficazes pra crianças com DEI e autismo. ABA, eu vou mandar mensagem depois pra ela, cara. Pô, legal isso, cara. ABA. Pronto.
Igual, a gente troca uma ideia. Ela adora a área de psicopedagogia, cara. Ela é, pô, é apaixonada, mano. A gente troca várias ideias sobre isso. Aí, qual que é a parada? Por que namorar uma garota que é pedagoga? Porque quando eu tiver filho, eu tô ferrado. Porque ela vai saber fazer tudo, eu nada. Mas ela já é uma pessoa que ela já tá automaticamente já sabe fazer tudo, né? Acho que vai nascer um morcego, tem uma galera aqui, mano. Reseta, ó, cogumelo resetou, galera. Que tá precisando. Eu vi o Léo também querendo pegar, ó. Tem um monte aí. Pega esses aí, eu vou pegar o da. Ah, filho da puta. Pega esses aí. Falta só 4 pra mim. Terapiaba. Botei aqui. Vamos lá. Mano, deixa eu só ver a curiosidade aqui. Vai ter coisa que eu não posso mostrar aqui, senão vai dar merda no meu YouTube. Caralho, mano. Olha como é que tá o vídeo, cara. Explodiu. Já tá batendo 1.5 mil. Suxa, achei que alguém tinha me batido. Mano, já tá batendo 1.5 mil, mano. Caralho, 1.500 visualizações. 1K mais do que normal. É pra ele bater no máximo 500. Ele tá batendo 3 vezes mais. Mais 18 inscritos só com esse vídeo. E 186 horas de visualização, mano. Puta que pariu. Aí aqui eu consigo ver, ó, recomendações do YouTube, página inicial ou próximo. O página inicial da esquerda e o próximo da direita. O página inicial que aparece no YouTube, tá aparecendo na página do YouTube central. E na direita aparece ali. Notificações é 4.3, pesquisa do YouTube 3.2. Caralho, explodiu. O algoritmo pegou o vídeo, mano. Sinistro, cara. É fascinante, eu mesmo descobri que tem TDAH e TEI, transtorno explosivo. Sim, sim, eu tô ligado no TEI também. Oh, nasceu o morcego, galera. Peraí que eu já respondo, rapidão. Não vai dar tempo, quer ver? Ah! Será que eu dei o último tiro? Não dei. A galera do Mucozerg todo aqui. GC Sales Tomorrow. Ih, galera, venda de ouro. Caralho, aí é sacanagem, MetaSend. Eles vão vender ouro a partir de amanhã. Faça sua reserva para amanhã. Porra, aí é sacanagem, MetaSend, né, galera? Maicão deu o último golpe. Deixa eu fazer a missão do cogumelo aqui. Ah, acabou de aparecer mensagem ali em cima que a partir de amanhã vai ter venda de gold do... Porra, MetaSend, aí é... caiu o cu da bunda, né? Mas, ô tio, quer dar o chip azul? Você compra na loja, tio Rino. Deixa eu subir um pouco meu negócio aqui. Explodiu o bicho, exatamente. Tá sem mud, a reserva. Sem mud pra 100k ou bag? Pouca gente vai comprar. Pô, fora que colocou o valor do dinheiro num mercado, tipo, num valor fixo, né? Mano, eu tô dando volta aqui. Vou botar só 2 agora. Pronto, fiz essa missão e aqui acabou. Ih, filho da mãe. Tem que me atacar. Ah, tem mais um aqui, ó. Tem mais aqui. Ô, Léo, se precisar, tem mais aqui na esquerda. Tem mais 2 ali, ó. Pronto, entreguei. Beleza. Vou pegar esse espírito aqui. Bicho veio atrás. Cara, meu zoom toda hora sai, cara. Deixa eu ver qual missão que vai fazer agora. Matar morcego azul? Ih, peraí, deixa eu botar... É isso aqui? É isso aqui. Deixa eu botar minha luva, eu vou puxar tudo. Já passo rapidinho. Ah, não, já bateu. Caraca. É o Limpas aqui, mano. A sociedade do Limpas, mano. O bom que é gigante, espetou todo mundo junto, né? Só vou lurando. Batendo demais, galera. Vocês estão usando o que? Anabolizante, por acaso? Caraca, tá tomando DK, mano? Mas, ô tio, essa parada de... Não, eu tenho TDAH total e eu tenho problema de insônia relacionado ao meu TDAH. Eu tenho hiper... Não é nem ansiedade, meu, é hiper-ansiedade. Acho que vai quebrar ninguém, não. Tá bem mais barato que isso. Ah, então beleza. Tô
zerado, eu gastei 8 com a armadura sem querer. Ai, tio Rino, que merda, mano. A gente já tá vendendo... Ah, então beleza, Léo. É, tipo, a galera vai comprar no P2P, né? Ó, já terminei essa quest. Qual que é a próxima agora? Eu vou começar a descer lá pra baixo, mano. Vou aqui dar umas faradinhas. Isso tá gostosinho, tem ontem hoje, fiz 13 pixels. Boa, tá vendo uma teste melhor. Ah, eles mudaram agora, eles mudaram, eu te rindo. Vou falar com ele. Ó, minha experiência com tratamentos pra ansiedade. Meu primeiro foi remédio. Eu tomei ansiolítico, eu fiquei 3 anos sem beber. Mas eu ficava muito chapado. A outra foi lá pros meus 19 fumar. Mas resolvia no momento. Depois não adiantava de porcaria nenhuma. O que me ajudou, e eu tenho que voltar a isso, e isso é problema meu, que eu tenho que organizar meu tempo com TDAH, eu não consigo organizar, é o quê? É... meditação, cara. Cara, a meditação me ajudou muito, mano, com minha ansiedade. Muito, muito. O meu sono, ele tá desregulado no momento que eu tô muito ansioso, mano. Tanto que ontem eu tomei remédio pra dormir, que eu tava com tanta ideia na cabeça de fazer vídeo, que aí minha cabeça começa a fritar com tanta coisa pra trazer pro canal. Por exemplo, essa semana eu tenho que fazer 8 vídeos. Quer dizer, 7 agora, né? Menos um. Eu não sei como é que eu vou encaixar, não sei como é que eu vou ter tempo pra fazer tudo. Fora que eu tenho que trazer conteúdo, fora que eu tenho que correr atrás de assunto. Eu tomo ansiolítico, mas bebo. Cara, tu é maluco, tio Rino. Aí é sacanagem. A meditação ajuda muito, mano. Pô, ansiolítico com bebida é da merda, cara. Pelo amor de Deus. Tava escrevendo como você falou, de boa. Cuidado com o burnout. Exato. Cara, já tava tendo... Hoje em dia, o que eu tô fazendo? Dá? Deu. Não dá? Eu não vou me matar. Eu vou fazer o que eu consigo fazer e tá de boa. Vai ter que fazer equipe da SNK, toda hora eu jogo isso pra frente. O Léo tá me ajudando ali também, mas assim, tô indo mais. Agora eu tô indo mais devagar. Era tanta coisa que eu. Caralho, não, tem que fazer. Eu vou entupir o canal de vídeo, não. Eu vou ter qualidade, vou fazer as paradas e tá de boa. Mas o que eu tenho que fazer aqui? Não, peraí, tem duas quests aqui. Derrote Guerreiros Lagartos, acompanhe o comerciante. Mas não tem comerciante aqui? Onde que tá o comerciante? Tá falando pra acompanhar o comerciante, mas o comerciante não tá nem aqui. Passou do lado? Qual é o teu número? Ah, ele já tá aí! Meu Deus! Eu acho que vai dar tempo, eu acho que dá. Eu nem vi, cara, eu fui falando com o chat. Tô indo. Nenhum do site falou, boa noite, tudo bem? Você sabe se as moedas que farmamos no NoCyber terão sido vendidas? Do NoCyber, infelizmente, eu não sei. Não, dá tempo, dá tempo. Ai. Ah não, a quest é aqui do comerciante? Desafiar. Era isso que eu tinha que fazer? Aonde, cara? Eu tô aqui. Ah, tá, já tô vendo. Meu Deus, olha o da... Caralho, o Shminok é cego, porra. Vem pra cá, caralho. Tô correndo. Eu achei que era o cubo ali, cara, que eu tinha que desafiar. Já tô vendo. Ah! Não ganhei. Hehehe, que merda. Eu tinha que ter batido no bicho. Mas acontece até com as melhores famílias, mano. Foi erro de caminho. Não vou fazer essa quest de novo, não. Deixa. Já foi. Opa, tem caixinha aqui. Cara, tem que matar bicho aqui, ó. Colete alma de lobos. Eu vou... Ah, gratuito de uma vez só, mano. Nossa, tem um monte de lobo ali, peraí. Eu vou parar ali mesmo, vou agrar tudo aqui. Meu Deus, acho que aqui eu vou morrer. Não, acho que não. Meu Deus do céu. Chegou o papa tudo, matou tudo, mano. Caralho, chegou o Léo. Falta só mais 4 lobos. Caralho, Léo. Aqui, tem uns 4 aqui certinho. Ué? Ah,
Ah, não. Ué, peraí. Ah, não. É guerreiro lagarto. Eu tenho que pegar a alma de lobo. É o itemzinho que eu tenho que pegar. Fudeu. Pega o espírito aí. Pode pegar o espírito. Boa noite. Fala, Riz. Como é que você tá? De boa, mano? Chegou na facu? Como é que foi a facu? Tranquilona? De boa? Suaves? Nessa segunda-feira? Me ajuda eu. Chama pra party. Só ganha XP com vocês aí. Qual é teu nome aqui, Kingone? É o mesmo? Ué? Dropou nada? Entendi. Foi nada, mano. Não tá dropando item? King? Tu tá na guilda? Pera aí. Convidar pra equipe, pronto. Ah, acho que essa missão eu vou guivar, galera, porque é pra pegar item, vai demorar. Tem uma ali que tem que matar 4 lagartos só. Ô, galera, vocês estão me seguindo, mas se vocês quiserem farmar, não fica pra essa não, tá? Não fica cá ajudar as minhas, não. Vão fazer dinheiro também, pelo amor de Deus. Eu, infelizmente, sempre vou ficar pra trás porque eu não tenho tempo de jogar direito. Tô deixando até os espíritos pra vocês pegarem, porque eu quero que vocês farmem bem, mano. Ué, faltou um ainda. Ah, vou lurar aqui. Deixa eu lurar isso aqui. Ah, vai esses dois só. Pronto. Mais um que eu fiz. Que eu fiz não, né? Que os caras me carregaram. Aí, Kingone, já só entra na PT, mano. Derrote guerreiros lagartos em Flórida. Quê? Flórida? Vai ter um aqui pra cima. Ah, não. Pega o espírito aí. Pode pegar o espírito. Tem mais um aqui, ó. Guerreiros lagartos. Tem um aqui. Vou lurar tudo. Bom que eu luro e o Leo finaliza, mano. Cadê mais? Agora fodeu. Espatou tudo aqui numa porrada só. Deixa eu ver se tem mais pra cá. Aqui tá dentro da range das quests. É para ter, né? Essa range da quest dele tá meio zoada. Ah, tem aqui, tem aqui. Falta só mais dois. Ah, não tem aqui. Ah, aqui eu vou puxar tudo. Ih, tá cheio de caixa aqui, ó. Pera aí. Deixa eu destruir essas caixas aqui. Caraca, tô dando muito pouco dano, mano. Preciso upar meus equipamentos. Preciso de uma arma roxa. Aí eu upei. Boa. Level 31. Fiz a quest. Isso aqui é o que eu tenho que fazer? Ah, tem que parar de entregar cogumelo ali. Tá muito longe daí. Cara, está na segunda cidade. Novo sistema se desbloqueado. O quê? Polir? Ah, mas eu não tenho. Peraí, travou aqui do nada. Ih, tô fazendo a quest de novo do comerciante. Ah, já vou lá, mano. Andou a paradinha? Eu acho que era o comerciante, porque tá andando. É perto embaixo? É, eu tô vendo ali. Agora eu tô vendo. Eu tô vendo o negócio andando. Eu acho que é ele, Léo. Se clica aqui no mapa. É aqui, não é? É, é aqui mesmo. Aqui os lobos atacando. Coitado, o cara tá fazendo sozinho aqui. Ué,
Ah, vou trocar pra arma, mano. Tá muito ruim. Ih, o cara vai morrer, mano. Agora que eu tô vendo. Ih, fodeu. Esse aqui eu acho que não vai dar, não. Mas vamos tentar. Eu vou botar luva. Não vai ter jeito. Não tem que ir de luva, porque senão não vai dar certo. Pra eu tirar o agro. Pô, esse digrama aqui não regenera? O pixel derreteu, as tags foram derretidas, a gente falou mais cedo sobre. Ó, quem não fez a quest aqui tá quase no final, mano. Não sei se a gente vai conseguir fazer, porque ele tá com life muito baixo já. Eu tava usando a espada, mas a arma eu achei bem mais fácil. Então, depende, cara. Cada um é um uso. Eu gosto muito da luva, ela não é boa pra upar, mas eu gosto dela, cara. Eu gosto muito de jogar dela, acho bem divertido. A espada é boa pra PvE, a pistola pra boss e a luva pra PvP, né? Eu acho que isso aqui a gente não vai conseguir fazer, acho que vai resetar. Tá muito na merda esse NPC. Upa as magias melhor. É melhor upar magia pra upar o personagem? Pô, tem outro lá atrás vendo. Pô, o lagarto que tá batendo nele. Vou tentar focar o lagarto. Ai, caralho, tá na merda já. Fudeu, tá vindo o lobo junto. Não, bate no boss, bate no boss. Eu vou tentar arrastar ele, peraí. Eu vou tentar arrastar os dois pra fora. Vamos conseguir. Perdemos. Filha da puta. Tava muito na merda, sabia. Tava muito na merda, mano. Sacanagem. Entregar 50 esporos ali pro cara. Não, tava muito ruim, Léo, ali. Minha arma é azul, mas o peso dos ataques já deu uns dano da hora. É, não, eu vou upar. Ó, o latino lá falando. 3.050 manja. Esse aqui é onde? Tá muito longe? Tá. Aqui eu tenho que falar, entrega 50 cogumelos pro cara. Tomara que seja o que eu tenho na minha bag. Porque se for pra eu resgatar, fodeu. Bom, derrote o general lagarto. Ah, evento de elite. Cadê ele? Ué? Tem que defender. Peraí, é tanta parada de quest? Caralho, tá travando tudo. Não que não, Léo. Eu tô bêbado. Ah, peraí, tão fazendo de novo a quest? Cara, acho que eu vou tentar a sorte aqui, Léo. Desafiar. Quer dizer, tentar sorte não. Acho que eu vou fazer vocês me carregarem só essa quest aqui. Caraca, eu tô dando muito pouco ataque, mano. Alma de lobo. Bom que eu tô fazendo a quest de alma de lobo também. Ele é muito lento, mano. Vou pegar um biscoito aqui. Dano.
Galera, o pano habilidade ele aumenta os atributos todos? Ou é melhor equipamento? O cara tá comendo bolacha. Não, biscoito. Falando que é biscoito. Não, eu sou do Rio, galera. Pelo amor de Deus. Fala bolacha que vai todo mundo te olhar estranho no mercado. Nossa senhora, quantidade de bicho aqui. Pô, que dá XP isso aqui, né, cara? E vem tudo. Ele agra. Essa quest é boa de fazer. Porque ele fica agrando os bichos automático pra ti. Como é que é o nome da... Como é que é o nome da guilda? É... Big Gods, Bigodes. É o que tá embaixo do meu nome, Oliver. Melhor equipe roxo. É um problema pra pegar item roxo é difícil, né? Salve, Fiz, como é que você tá? De boa? Como eu tô arrastando o Léo e todo mundo? Tô nem pegando os espíritos, estão pra vocês. Zero. Ó, o bicho atrás. Agora dá, mas também tem agora tem uma galera grande, mano. Tem um level 36 aqui também. Baratinho no mercado, tô quase fechando 7. Tá quanto? Tá custando em média quanto, Léo? Equipamento roxo. Acho que eu vou fazer isso, cara. Só que tem que pegar level 32, né? Falta um level pra mim. Hoje eu consigo pegar. Ah, se tiver aquele preço lá mínimo de 10, aí porra, eu compro tranquilo. Mano, agora vai dar pra fechar essa quest, não é possível. Caraca, eu vou ter que matar muito bicho pra eu pegar o 32, mano. Ah, 50, 150. É, tá bom. Assim, não tá ruim, não. Pode, tempo essa semana pra jogar o Metacene, cara. Amanhã tem muita coisa pra fazer. Caralho, vai ser foda. Esse aqui que é foda, mano. Ele gruda. É, mas o outro tá vindo também. Ah, o 36 tá solando o boss lá. Então tá de boa. Nossa. Eu puxei. Eu esqueci que é minha terceira habilidade. Ele puxa o agro de todo mundo. Deixa eu botar o outro aqui. Nossa. Meu Deus, está quase matando. Boa, matamos. Nossa, meu Deus. Eu tô muito fraco, mano. Muito fraco. Nossa. Se eu não saísse na última porrada, tá fodido. Aí, boa. 384 XP e os itenzinhos. Caraca, missão horrível de fazer, hein? Me dou a pistola azul? Te dou sim, cara. Eu tenho. Tenho. Ah, não. A pistola azul, essa aqui eu tô usando. Se eu tiver outra, eu te dou, cara. Eu tenho um luva sobrando. Peito, bota azul também sobrando, se tu precisar. Ué? Ué? Já acabou a missão? Ah, acabou. Apareceu o XP aqui. Que susto. É porque eu tava com o inventário habilitado. Ali, ó. O Léo tem, cara. Tá, isso. Deve estar dando trade já. Nossa, essa missão aqui não vou fazer não, porque tá bugadona. Sempre vivas. Não sei nem que missão é essa que eu vou mandar vocês lá, hein. Galera, mas não precisa me seguir aqui, não. Vamos farmar também, pelo amor de Deus. Caralho, vendo 10k de espíritos
600 mods, quanto tempo esse cara ficou farmando 10k de Spirit? Deve ser... Porra. Pera aí. 3 horas e 20, Léo. 3 horas e 20. É. Pô. 2 dólares por hora. Pô, em 3 horinhas ali tu faz R$30, cara. R$10 por hora, tá ótimo. Tá bom pra caramba. Mano, eu não sei nem que missão é essa que eu vou fazer. Opa, uma época eu vou pegar. Vou ter que fazer aqui derrote. Ih, missão de seguir? Ah, tem um cara aqui junto, show. 33. Quê? Se dividiu? Não, você me segue e o outro também pediu pra eu seguir. Não entendi, foi porra nenhuma. Caralho. Mano, eu tenho que usar minha... Caralho, viado. Quase que eu morro. Mano, tô muito fraco. Caralho, tô muito fraco, cara. Olha aí, olha o meu HP. Caralho, mané. Ai, morri. Vai dar não, Léo. Não vai dar não. Não vai dar não, deixa pra lá. Senão tu vai morrer também, Léo. Caralho, peraí, deixa eu matar isso aqui. Matei os dois. Nossa, o bicho acerta no ar. Mano, alguém morreu aqui do time. Quem que morreu aqui que não ressuscitou? Morreu dois ali. Fora que os equipes tá tudo ali, mano. Não dá, não tem nem o que fazer. Não dá, eu vou ter que ficar pulando. Só juntei, bati um pouquinho. Caralho. Bag, você tá pegando pra ele. Cadê o Bag, o salvador da pátria? Mano, se vier mais uma wave, desiste. Aí, caralho, consegui. Falha no encontro? O outro cara morreu. Ali, quem morreu tá vendo. Não é? Ou não? Tomara que os itens não desapareçam. Acho que não desaparece, não. É, apareceu mais. Resgatar, resgatar, resgatar. Show. Derrote, senhor da guerra. Porra, eu não sei nem o que eu faço mais, mano. Fale com o Ferdinand no penhasco. Ih, vou ter que ir pra cidade, pera aí. Eu vou cidade que eu vou ter que reparar meus itens. Tô tudo fugido. Bem, sabe se o Pixel Pau vai dar bom, um ranking de habitat no top 50? Cara, continua assim, ô Matheus. Cara, se vai dar bom ou não, não sei. Se desse bom, todo mundo iria. Se desse ruim, ninguém jogaria. Então por isso que é meio termo, ninguém sabe. Mas é de graça, tá? De boa, vai tentando, mano. Eu já volto. Eu vou botar ali pra reparar meus itens, galera. Vai demorar pra chegar lá. Caralho, tô tudo fodido. Só tô gastando dinheiro me ressuscitando. Já voltei, galera.
Voltei. Seja bem-vindo, Start. Já fez quanto dol? Não, eu não tô conseguindo jogar. Ah, tá. Aqui. Reparador, reparar tudo. Quanto dinheiro? 74k. Cara, deixa eu... Olha o TDAH aqui batendo. Caralho, 1.700 visualizações. Caralho. Tá mais do que o dobro. Normal. Deixa eu aqui ver sobre equipamento roxo. Mano, eu odeio tentar clicar na loja, eu não consegui porque tem gente. Negociação. O problema vai ser eu filtrar. Ó, uma botinha roxa de suporte. Será que ele compra essa botinha aqui? Deixa eu ver mais pra baixo se tem alguma coisa. Pô, 10 de gold, 10 também aqui, ó. Não, 5 eu já tenho. Mas aqui ele é 7, né? De def. Ah, mas eu tenho que comprar o 7 tudo. Tá bom demais. Então, tem outro aqui, ó. 15. Def. Pô, acho que eu vou comprar um de def, hein, cara. Vou comprar. Tinha que comprar, peraí, pacotes. Porra, 99? Tá caro pra caralho. Peraí, como é que é? Outros. Caralho, tá caro isso aqui, hein? Vou ressuscitar na mão. Tá louco, vou ficar pagando pra ressuscitar. Não vou comprar isso aqui, não. Caraca, essa poção aqui, mano, 60% também. É coisa pra caralho. Equipar. Sapato já foi. Mano, eu tô botando aqui, não sei nem qual PV mínimo. Eu tô comprando 35, fiz merda. Não, 20. Nível de equipamento 23. Caraca, mas level 0 ele. Ele já tá assim. Tá. Sou bound, ele não dropa. Beleza. Ah, eu vou fazer tanque, cara. Que se foda. Morreu no morro. Def, caralho, 85. Mano, pera aí. Tem que ser o conjunto de equipamento, né? 32, 32, 32. Pera aí, qual é o meu conjunto aqui? PV máximo 75. Achou, Esmi? Eu cachei, né? Só que já fez menos 0.5x o dinheiro que vocês pediram pra eu criar a guilda. Aí foi. As taxas ficaram bem mais caras agora. Eu não penso. Sim, a gente falou mais cedo sobre. Então, 5 de def. Ó, aqui, ó, def. Ó, tá 10, tá 10. Eu vou comprar tudo aqui, tá baratinho, hein? Tá promoção, hein? Promoção, hein, pra mocinha, tá? Pô, cadê o... Não, aí não tá promoção, não, isso aqui, hein? Ah, esse aqui tá caro. Mas eu vou fazer full set de defesa, mano. Vai se fuder. Acessório. Porra, não, aí esse aqui não tá promoção, não. Isso aqui é a inflação do Brasil. O peito eu não vou conseguir pegar agora, né? 32 só, daqui a pouquinho eu pego. Pô, mas agora eu vou ficar forte. Agora eu vou ficar potente. Puta, comprei um cinto de defesa e eu já tinha cinto de defesa. Vai tomar no cu, Bruno. Caralho, que merda que eu fiz. Caralho, olha o quanto de poder que eu subi. Olha a merda que eu fiz. Eu vou ter que agora ter que botar pra vender. Ó, galera, mais rápido. Quem tá sem set roxo e tá precisando de um cinto? De graça. Mas não é pra vender. É pra dar pra quem não tem um cinto roxo. Kingone, show. Kingone tá precisando. Cadê tu, Kingone? Deixa eu mandar aqui. Vamos vender essa porra, não. Vai tomando cu. Eu vou doar isso aqui.
Vai dar pra quem não tem cinto roxo? Não, que isso, lá ele. Ô, Léo, tu tá sinistro. Lá ele, tá louco? Economias, é isso, né? Tá doido, lá ele. Vou fazer o quê com o cinto? Não, lá ele, 10 mil vezes. Só aceitar, ô, King. Lá ele total. Eu tenho que troca? Ah, tá, foi. Aí, Kingone, já ganhou um cinto roxo já. Arma, que eu acho que não vai dar, né, agora. Eita, porra. Porra, não consigo clicar. Caralho, gente, sai daqui de dentro. Aí, foi. Luva de boxe. Porra, tá caro, hein? Tá caro pra caramba. Tá, deixa eu upar minhas paradas aqui. Aprimorar. 2, 3. Nossa, vou upar pra caralho agora. E essa bota aqui. Sim. Pronto. Quanto de ideia? Caralho, já tô com 35k. E a minha calceta aqui. Porra, 37k, ó. Já subi bem, mano. Já subi bem pra caramba. Show de bola. 7 full defesa pra eu não morrer. 4 peças, PV massa. Ó, efeito adicional de golpe de choque. Ganha de escudo adicional. Esse aqui é pra eu não morrer no PVP. Tá, cara, o que que eu faço agora, mano? Qual que é a ideia que eu faço agora? Pra onde que eu vou? Aquele bicho lá não dava. Farma, a gente fica farmando. Eu não sei pra onde que eu vou. Dá uma luz aí, galera. Aqui eu já fiz. Mano, eu não sei pra onde que eu vou upar agora. Dá a luz aí, Léo. Eu não tenho a mínima ideia. Ah, tem uma aqui, ó. Ah, já sei. Essa é a missão aqui. Lá embaixo. Ó, essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Lá embaixo. Não é, é a de defender de boss. Quem quiser chegar, ó, pra upar, não fez essa missão diária ainda, aqui embaixo, tá? Eu já vou fumar um cigarrete. Já volto, galera. Voltei. Essa aqui acho que não vai dar, não. Salve, Labinha. Me senta na guild aí, maninho. Tamo junto, Alaba. Só mandar. Qual é teu nome lá? Mas aqui, ô Alaba, é totalmente forfã, tá, cara? Tu mandou aqui o pedido? Mandou. Aceitar aqui. Só chegar, Alaba. Acho que tu tá lá no Discord lá, cara. Depois entra lá pra eu te dar o cargo do Metacene, que a galera fica jogando junto, mano. Ô, Léo, tu acha que a gente não tanca essa aqui, não? Eu não sei, eu não tenho a mínima ideia.
Pior que eu não sei nem o que a gente pode fazer, mano. Fala de novinha! Genshin Impacto! Não, é Metacene, cara. É tipo um Mirfor, cara. Só que com gráfico de Genshin Impact. Só que mais feio. Fala, João, como é que tu tá? Como é que tá o trampo? Como é que tá tudo? Mano, como é que tá a coxinha, cara? Coxinha nunca mais eu vi, mano. Bora tentar? Então beleza, vou começar aqui, mano. Vamos lá, você falou que dá. Vamos tentar, né? Agora o pai tá tanque. Eu vou tomar duas porradas e vou morrer, quer ver? Genshin do Paraguai, exatamente. Genshin de cripto. Tava no... DD? DD é... Caralho. DD Tank, você tá falando? No Lost Ark? Mas voltou o Lost Ark? Tá no Discord? Depois eu queria falar com... Depois, pô, manda uma mensagem pra mim. Fala no Discord que você está, mano. Saudade de falar com vocês, mano. Ué, não começou ainda não? Ah não, já começou, mas não tá vindo bicho ainda. Não entendi. Aquele do réu. Ah tá, o da X-Gank, o... Peraí, começou a parada aqui. Ah, não juntou tudo. Ah, tá dando um pouquinho mais de dano, mano. Tá quase 300 de dano. Pô, essa aqui é 10 minutos defendendo. O bom, assim, é bom pra gente porque a gente não precisa agrar o bicho. O bicho vai ter a gente e a gente ganha o XP, né? Mano, manda assim. Depois eu dou um alô lá pra vocês, mano. Eu tô nas correrias aqui de fazer vídeo pro YouTube e a Twitch. Mas, porra, às vezes eu preciso socializar um pouco. Foda. Tá com o mesmo zap? Tô sim. Pode mandar também se quiser no zap. Tô com o mesmo de sempre. Ah, ele não tá juntando. Vou comprar uma luva, mano. Vou comprar a luva roxa. Ah, galera, se vocês quiserem depois fazer o bonde da mineração... A gente se ajuda. O meu depois dessa quest vai acabar. A gente pode ir lá e todo mundo se ajuda pra vocês tentarem plantar a mineração que vocês precisam lá. Tem alguma forma de free de jogar? O Douglas do YouTube mandou. Cara, dá pra você jogar totalmente free, só que você tem que ter o código de acesso. Se o jogo é free to play, dá pra você ganhar dinheiro no free to play. Nossa, que demora essa quest, cara. Tô indo aí também. É só chegar, Matheus. O meu acabou. Tá, beleza. Ué? Ah, tá vindo o boss ali, ó. Agora o pai tá tanque. Só que não, né? Nossa, eu tô tankando muito mais, mano. Nossa, nem senti essa porrada agora. Caralho, esse set é muito bom. Gostei, cara. É o set pra não morrer pro... É o set anti-PVP. É o set anti-brasileiro que fica na mineração, mano. Pra me defender dos caras que bateram na mineração. Beleza. Vou ficar esperto. Porra, tô outro susto. Ah, resetou. Nem fudendo. Ih, tá vindo mais um. Ih, caralho. O cara puxou, mano. Lá do outro lado. Fudeu, vou tentar puxar ele. Que isso, o boss tá malucão, mano. E o boss lá parado? Cadê o outro? Que porra é essa? O boss bugou. Mano, eu tô tankando, cara. Não acredito que esse dia ia chegar. Tô tankando que nem o Léo. Tô perdendo um life que nem um pouco menos que o Léo até. Ó, o boss voltou. Mandou um convite no meta da... pra guilda ou David? Pet anti-BR, exatamente de novembro. Porque tem a mineração e tem spot pré-definido. E aí tu tem que chegar lá, só que os caras começam a te bater pra tu não minerar, mano. Os caras lá batem pra caralho. Nossa, mano, tô tankando muito mais. Ih, ganhei um T-Mac, cara. Caralho. 7k? Ah, tá, foi a missão. Mas eu ganhei um T-Mac, eu acho que não foi da missão, não. Pô, conseguimos.
Aí, GG. Porra, conseguimos de boa, mano. Não era nem esperar o tempo, era só matar o boss. Porra, pra onde que a gente vai agora, mano? Derrote lobos gigantes de presa. Essa aqui dá pra fazer rápido também. Ah, se vocês quiserem fazer, coletar alma de lobo que vai ser foda, hein? PT não dá. Evento, entrar. Deixa eu, enquanto eu tô indo lá, deixa eu... Ah, eu vou guardar essas caixinhas aqui pra upar manopla que eu vou pegar, mano. Vou comprar uma manopla. Pera, nem saber, mano. Vou gastar meu dinheiro. Já botei os 20 dólares aqui, vou perder os 100 reais. Não tô nem mais contando com isso. Olha, eu tô passando pros espíritos pra vocês pegarem. Vai lá para defendê-lo. Mas ninguém tá atacando, tá de boa. Eu vou fazer essa quest e vou lá pra mineração, galera. Quem quiser minerar, a gente se ajuda, tenta se ajudar, né? A não ser que apareça aqueles psicopata level 450, que dá um tapa, tu evapora que nem uma bomba nuclear, mano. Ah, ninguém atacou meu mesh. Aqui tem mais. Ah, aqui é pra agrar esses lobinhos, né? Não, não é aqui não. Ué? Tá falando que é lá em cima. Não entendi, foi nada, mano. Vamos lá. Quer dizer, é aqui, né? Pô, mas aqui tem bem menos lobo. Ah, não, na verdade pode ser lá também. Não deu pra juntar. Deixa eu chamar o outro ali. Ué, eu tô fazendo a missão? Ah, pô, isso aqui é alma de lobo também? Ah, é alma de lobo, galera. Fudeu. Isso aqui não vai dar pra fazer, não. Porra, eu trouxe vocês à toa, galera. Foi mal, desculpa. Isso aqui não vai dar pra fazer. Vai dar pra... Não, quer dizer, dá pra fazer sim. Já tô com 5 de 10. É que eu dei a cagada de pegar a presa agora. Eu vou... Tento sempre pegar esses de 3 assim, ó. Porra, meu vacilão. Demole, pô. Demolinho, demolinho, já não vinha. Saudade de jogar New World com a galera, dar aquela zoada. Porra, que delícia. Eu era feliz e não sabia, mano. Tirando as dores de cabeça de ter sido dono de guilda. Puta que pariu, mano. Galera, pra quem não sabe, eu ficava mais na guilda dos caras de madrugada do que na minha, mano. Porque a galera também era diferente. Ó, falta alguém fazer a... Eu terminei a quest aqui. Falta alguém... O King One já terminou essa quest aqui pra ti? Deixa eu puxar esses aqui. Puxar esses aqui também. Cara, pega o minério aí. Madrugada inteira. Porra, só falando merda de novo. É a melhor coisa que tem, cara. Falando só coisa com coisa. Dropou um a cada 12 a 3 lobos. Ah, entendi, Léo. Kingone, já foi? 5 de 10? Pera aí, vou voltar então. Que aí tu pega os drops. Que aí te ajuda já. Ah, tá aqui. Aproveita e pega os itens quando dropar, hein, cara. Não dropou nada. Ó, um vacilo. Pô, o cara tá aqui. Ali, ó, tem ali em cima, na primeira pista. Tu parou com as viagens? Parei, já não vi. Eu voltei dos Estados Unidos, nunca mais volto pra lá, não, mano. Tô com uma dívidazinha bonita lá. De... Eu me acidentei e fudi meu braço, mano, esquerdo. Pro resto da vida. Caí de bike. A música tá até combinando com a tristeza que foi minha vida. Ué, não tá dropando. É, é mesmo que o... É, foi bem que o Léo falou. Dropa de um a cada 3. Ó, deixa eu lurar esses 4 lobos aqui. Caralho, esse lobo bate, hein? Peraí que eu vou andar, que eu, senão eu vou morrer aqui, mané.
Gente! Peraí que eu vou ajudar vocês aí. Eu me distanciei demais, foi mal. Tá devendo a agiota lá. O agiota se chama governo. Tô devendo o hospital, mano. Alexa, pare. Mil pixels. Aí, dropou. Aí, dropou. Kingone, acho que tu pegou. Vê, falta conta agora aí. Fala, Pastel Vegano, como é que você tá, mano? Farmando muito aí? Cara, voltando. Ontem eu fiquei sem jogar. Tete de 10? Então falta pouco. Aqui, ó. Vendo esses três aqui. E, ó, tem um minério ali, ó. Tem um minério aqui, ó. Pega aqui, ó. Aqui, ó. Tem um aqui na minha frente. Ih, já vou lurar isso aqui tudo, já. Vai lá, Kingone, bate pra tu... Bota mais... Aqui, ó. Ah, eu queria lurar esses seis aqui de uma vez só, mano. Peraí que eu acho que dá. Aí, juntei tudo! Agora é com vocês! Pega, Kingone! Tô até parado pra não pegar os itens, mano. Ó, nesses três aqui, acho que vai. Sem plano de saúde na gringa. Não, eu tinha. Eu pagava seguro. Eu pagava $250 por mês de seguro. Caro pra caralho aquela desgraça. E chegou no final, os caras, ah, não. A culpa é tua, você se acidentou, você vira aí. Foi isso. Literalmente foi isso. Aí, Kingone, tem mais um aí. Eu acho que agora vai, mano. Vê quanto é que falta aí. Tem um minério aqui. Foi. Então, beleza. Vou pegar esse aqui. Vamos lá. Eu vou lá no na mineração, galera. Enquanto eu boto pra ir pra lá, eu vou aproveitar pra ir pro Pixels. Rapidão. Dá um alt tab aqui. Caralho. Mano, o vídeo tá batendo. Quase 2K, mano. Ó, já tá em 1.8 mil visualizações. 1.2 a mais do que o normal, mano. Olha, era pra bater 580 visualizações agora. Tá batendo 1.700. Puta que pariu. Como assim, mas tu tem que pagar o quê? É o hospital, que o seguro no final não cobriu, eu tomei no cu. É sacanagem, é. E a galera reclamando do SUS. Nunca mais eu deixo alguém reclamar do SUS na minha frente. Nunca mais, mano. Fiz ressonância magnética, fisioterapia, consulta com ortopedista, porra toda. É burocrático? Pra caralho. Falta dinheiro? Falta, porque é muita corrupção, mas, mano, a gente ainda tem lá. Se tu se fudeu e não tem plano, tu não tem o que fazer. Se vira. É literalmente, não tô brincando, é isso. Oi, coloca o Discord na descrição da guilda. Porra, eu vou tentar, cara. Pera aí. Tá limitado já. Boa, foi até legal tu ter falado isso. Deixa eu ver se eu consigo. Não vai. Não tá, ele não cola. Ele não vai. Ah. Quando ele vai, ele aceita. Mas ele não tá querendo aceitar aqui. Ele não deixa eu falar. Acho que escrevi Smirnoff. Esse jogo é xenofóbico comigo. Não deixa nem escrever meu nick. Pior que é tudo mesmo. Esses dias o cara que fez eu tomar 3 horas de soro 9K. Cara, ó, só pra tu ter uma ideia. Minha dívida tá em R$38 mil hoje em dia. Foi pra eu ir no hospital, descobri que eu tava com o braço quebrado, botaram uma tala. Um mês e meio depois eu fui tirar raio-x, tirei e só isso. Só isso. R$38 mil. R$8 mil. Que foge ao SUS e a corrupção. Salve, Reis. Mas é uma maravilha mesmo. Exatamente. Cara, minha família não. Minha irmã já trabalhou pro SUS. Hoje em dia ela não trabalha porque ela ficou puta. Ela ficou revoltada. Ela trabalhou pro uns dois prédios do Rio de Janeiro, mano. Do centro da família. Ela gerenciou o prédio. Porra, ela tem um crânio. Toda a inteligência que ela tem, ela roubou de mim. Ela, do primeiro nascimento da mãe, tá ligado? Ela puxou toda a inteligência. Aí foi isso, por isso que ela parou. Hoje já trabalha para hospital terceirizado com sistema de informação. É foda, mano. A galera do YouTube, putz, 8K, exato. Não, 8K não, R$38 mil. Dá 8K, exatamente.
Já não tem muito, né, Edmilson? Ah, tá aquela enganada, Jonovia. Dá aquela enganada, né? Aquela enganada braba. Dá, que não tem de inteligência sobra de bigode. É aquela parada, né? Mas... Por que, que eu tô andando assim? Tem que jogar pixel, cara. Tem que ir pro pixel rapidinho. Enquanto eu vou lá pra mineração, é coisa, dá um grito aí, galera. Se começar a PVP, eu tento correr pra... Sair correndo. Tô brincando, pra ajudar vocês. Deixa eu fechar isso aqui, que senão eu vou dar F5 toda hora. Caralho, 217... Mano, já deu... Galera, ó, quem quiser lá comentar bem no vídeo, tá? Porque... Ó, mataram a porra do jogo. Pix é full 2024, show de bola. Vou até dar o coração, que é tanto fã de... Tentar fazer mais um lucro no final do vídeo. Mano, entrei no jogo agora. Os ordens do galera estão ridículos. O que eles estão pagando é piada. Porra, mas tá... É de graça, caralho. O desenvolvedor está muito preguiçoso. A stack está tudo desbalanceada. Mano, os caras tá... Eles... As pessoas não conseguem enxergar que tá cheio de bots. Os caras estão tentando acabar com bots, senão o jogo vai morrer. Rapaz, 30 dias fazendo... Ah, tá. Esse aqui eu já tinha visto. Ué? Tá batendo 739 visualizações. Quê? Tá bugadaço, mano. Aqui, vou no Analytics, tá dando muito mais. 63 comentários. Caralho, viado. Eu soltei esse vídeo agora, galera. Eu soltei esse vídeo aqui 7 horas da noite. Meu Deus, vai lá, garotão. Paga 200 pickers pra entrar numa guild e paga 250 no pet. Compra sua VIP, espera sentado o retorno. Ai, caralho! Mano, os caras acabaram de chegar no pixel. Galera, calma. Ah, mano, eu não vou ler esses comentários, não. Vai tomando cu. Vamos pro pixel aqui, vai. Vou falar que é scan, tá louco? Não, eu fiz um vídeo ali pra galera faturar no próximo atualização, Jonovim. Que é o pixel é meio que o Axie, que não dá tanto dinheiro assim. Mas o Axie é porque ele é da Ronin também. E o Axie é da Ronin, é da Chain Ronin. E aí... Ah, não, depois eu faço isso aqui. Vamos pra mineração aqui, eu juro você. Deixa eu ver se a galera tá chegando. A galera ainda tá chegando, dá tempo. E aí... O Pixel é um jogo que cara, eu, em 3 meses eu fiz mais de 3 mil reais, mano. Investimento de R$150, tá ligado? Eu não posso reclamar de nada. Porque a galera que tá chegando agora, ele acha que sabe tudo de NFT. E aí faz aquele food sinistro. E aí o cara, ah não, porque eu sou desde 2020. Aí fodeu. Mas não adianta eu bater boca com esses caras, mano. Os caras tá puta, exato, Léo. Ah, que se mó filho da putagem. Tu jogou, né, tu, o Genovinha? Tu e o Coxinha? Dá um soco pros caras aqui pra mim quando puder. 1 minuto e 40 aqui, peraí. Pra tu plantar ou pra tu colher, o Léo? 13 mil, não, 3 mil. 3 mil. Plantar, peraí, então. É tu aqui? É, eu vou lá. É coisa, eu ligo o PVP, eu tô com 7... O pai tá com 7 tanques agora, incompleto, mas tá com 7 tanques. Vou ligar o PVP e sair correndo, cadê tu? Ué? É esse aqui? Ah, tomara que esse cara não seja level alto. Fudeu, 34. Ah, não, tá, 34. Ah, vou ligar o PVP na hora, tá? Eu vou dar a segunda skill da luva. E aí tu planta. Vou dar a segunda skill... Não, não, eu vou... Caralho, tem... Tem uns caras fortes aqui, hein, Léo? Vou me fuder. Mas eu vou ligar o PK, tô nem aí. Aqui é criação de conteúdo. Essa parada que importa. Na hora que... Um minuto antes eu vou... Pior que os caras vão ligar o PVP também, que vai puxar quanto. Pera aí, deixa eu ficar de frente pra eu soltar isso certinho. Tá, beleza, pode deixar. Já tô com o mouse aqui em cima, já. Ó. 10 segundos antes. Vou liberar... Pera aí. 1,5. Faltando... Na hora que ligar aqui, ó. Ó, o cara ligou. Ai, não consigo! O cara vai conseguir! Filho da puta! Porra, mano, o cara usou a skill, mesmo com a skill, e o cara me derrubou. Porra, de graça. Tem um aqui do lado, tem um aqui do lado, Léo. Tem um aqui, ó. Tem dois, na verdade. Tem dois, na real. Tenta esse aí, senão a gente tenta no outro. Dá, esse aqui dá, esse aqui dá.
Esse aqui é qual, cara? Deixa eu até ver se eu preciso depois. Eu preciso de... Eu preciso de do outro lá, mano. O outro eu tô sem nada. Deixa eu dar tempo de ouvir aqui e voltar, peraí. Esse aqui não libera nunca, mano. Já vou ver o chat, galera. Só um segundão. Esse aqui tá cheio de 24 horas. De 12 horas, quer dizer. Porra, esse aqui eu tô com vontade de jogar um bust logo. Vou ligar e descer o porrete. Ó, o Matheus tá chegando, vai ligar o porrete, hein. Mas aqui acho que vai estar de boa agora, Léo. Ô, Léo não, Matheus. Agora o outro lá, a porrada vai estancar. E o cara vai ligar o PK de novo, Matheus. Cuidado que ele tá... É o PK de luva, tá? Ele vai puxar todo mundo. O Léo vai conseguir nesse aqui. Mas já vou ficar com um PK preparado aqui pra ligar o PK, mano. Eu tô com vontade de chegar ali e dar uma porrada no cara, só de sacanagem, mano. O mouse parou de funcionar no último segundo. Foi. Vai, Léo! Nem precisou. Ó, o cara ligou o PK. Ó, liguei o PK também. Sai, sai, não quero brincar mais não. Desliguei, pronto. Caralho, o cara usou uma skill que nem sabia que existia, mano. Os caras estão usando o bust, mano. Fudeu, eu tenho que pegar desse aqui e esse aqui eu não consigo. Ah, vou pegar do outro ali, mano. Sempre sei. Colocou, tu conseguiu colocar, Matheus? Conseguiu, caralho, Matheus conseguiu colocar. Mano, aquele outro ali não tem nenhum, mano, que dá pra botar, mano. É o do Titânio, eu acho, não é? É a Flamita. Flamita deixa pra lá. Pergunta pro Léo como é que como batalha arena? Acho que só... Cara, pior que eu nunca fui arena também, mano. Então eu não sei. Não sei se Léo sabe. Ô, Matheus, qualquer coisa... Agora na Twitch também. Ih, eu não tinha resgatado. Agora que eu parei pra ver. Agora eu tenho que esperar um minuto. Mano, eu vou pegar o... Esse aqui, mano. Porque o outro não tem spot, mano. Nossa, os caras estão massacrando o maluco aqui. Bando de psicopata, não tem o que fazer. Ah, eu vou comprar uma luvinha, mano. Vou gastar meu dinheiro à toa, que é help ainda. Não, acho que tá de boa. Acho que agora vai ser tranquilo, deixa eu ver. Oito segundos. Será que vai dar? Será, será? Acho que vai dar ruim, mas vamos. Ah, não dá. Tô fora do meu tempo. Puta que pariu. Que merda que eu fiz. Mano, esse aqui não tem... Ó, tem esse aqui a 12. Esse aqui, ó. Que? Por que que tá azul? Olha a labita aqui, ó. Azul e o tempo tá acabando. E o Alaba? O Alaba não tá no grupo. Que susto, Alaba. O Alaba quase que bate os caras, mano. Deixa eu chamar o Alaba. Caralho, Alaba do nada brotou aqui e só sentou o cacete, mano. Será que vai dar tempo? Ah, agora que vai liberar, mano. É 5 minutos agora. Aqui a porrada vai estancar, mano. Os moleques já estão indo farmar. Mas esse aqui eu acho que eu vou tentar, mano. Vai que dá bom. Aqui eu vou esperar. Eu acho que eu não vou conseguir pegar esse, mas vou tentar. Ué? Ah não, tá aqui. Estamos com quanto aí? 62 até agora?
Porra, show de bola. Tamo com 89 pessoas ao vivo, show de bola. Ô, Léo, não, tu tá muito longe já, cara. Tu tá muito longe. Eita! Voltou. Tem uns dois caras desesperando. Esse aqui, aqui, Léo. 17. Ó, chegou mais um. 35. Esse aqui fodeu. Não, mas esse aqui é, dá. Aqui é tentativa e erro, cara. Eu não sei nem se eu tenho um item, aquele item lá. Não tenho mais. Loja. Tá por aqui? Ah, então de boa. Ah, mano, tem dois caras ali na pedra. Não sei se eles vão tentar pegar. Eu acho que eu não tenho aquele item mais, mano. Ah, eu vou comprar a manopla de defesa. Porra, vai ajudar muito, mano. Fazer o set full defesa. E gasta menos pot, fico mais tranquilo, gasta menos dinheiro. Esse aqui, mano, esse aqui, se a gente conseguir, ó, vai ser sinistro, cara. Vamos ela de ferro nasceu. Deixa eu pegar um negocinho aqui. De boa, de boa. Dá tempo, de boa. Ah, 33 esse cara. Fora se chegar. Ih, chegou esse cara aqui, ó. 32, não, dá, acho que dá. Eu vou ter que ser rápido. Se eu tiver, eu acho que ainda tem uma parada de 2 horas. Se tiver, vai ser nice, que aí eu não preciso voltar aqui uma segunda vez no futuro. Mas eu vou mandar o mais rápido possível. Vai ser engraçado isso aqui, cara. Tá chegando mais gente. Fala, Bag. Fui tomar uma ducha. Tamo aqui tentando aqui. Essa mineração aqui tá sinistra. Vamos ver se vai dar bom essa aqui, mano. Aqui tá mesmo level do Léo. Quanto de poder? 56k. O Léo tá com 43. Ele tem mais. Léo, toma cuidado, tá, cara? Não faça nada que, vai se, que você vai morrer, não. Pelo amor de Deus. Agora. Não tem, mas vou escutar assim mesmo assim. Sai, sai, não! Tu matou o cara, fodeu! Tu pegou o PK? Não tá vindo ninguém não, pode ficar tranquilo. Caralho, tu matou o cara. Depois de pegar lugar na esmina, tá foda. Tu pegou PK, Léo? Senão eu te ajudo lá de matar os bichos rapidinho, não pegou não? Porra, que susto, cara. Caralho. Consegui botar, não tinha mais o scroll. Mano, tem a parada de aumentar a duração em 11 horas. No mercado tava baratinho, se eu não me engano. Eu queria ir no mercado rapidinho pra ver isso.
Não, aqui vai ter que ser lá na base. Aqui, ó. Não? Aqui tem? Não. Tem que ser lá no outro mapa. Eu vou lá. Ah, eu vou andando, não vou gastar dinheiro não, mano. Valeu, Léo. Obrigado por ajudar, mano. Maguila, tem mais alguém que precisa adicionar? Acho que não, né? Acho que já foi. Ah, o David Black! David Black, vou te aceitar aqui. Pronto. Tio Rino no pote. O PW, NK West, que tá todo mundo aqui jogando, né? Tio Rino entrou na guilda. Tava do teu lado, era o cara, o primeiro cara da tua esquerda. Fiquei com dó na real, coitado, mano. Mas ele recitou, tá de boa. Ah, tá começando, ele tá com aquele item de recitar, então tá tranquilo. Mas é, não, 17 dá até pena, né, cara? Agora tem uns caras, tem uns stream aí que não tem pena, não. Ele passa o rodo e foda-se, ainda fica rindo, é foda. Pra ficar. Exatamente. Pra saber como é que joga a Metacine. Exato. Exatamente, mano. Caralho, tem que estudar uma parada pra fazer vídeo hoje, mano. Tô fudido. Acho que eu vou fazer o roteiro e deixo pra fazer tudo o resto amanhã. Não sei, vou ver. Cara, tem um item lá de 11 horas, estava vendendo no mercado muito barato, só que estava escrito zero do lado. Eu não sei se é uma cápsula vazia. Esse que era a minha preocupação. Deixa eu ver aqui. O nome do cara é Facebook. Aqui, ó. 18, mano. Na real, não sei se isso tá barato, né? Aqui, ó, 14 cada um. Aqui, ó, o cara vendendo 47. Só que, pô, 410 tá caro. Porque se eu for aqui em loja, em mineração. Não, tá barato. Tá o preço, né? Deixa eu ver aqui. Só tem esses aqui? Pô, antes tava baratinho, tava vendendo a 5 isso cada um, mano. Tá virando 18. Mas eu vou te falar, talvez até valha a pena, cara, botar um desse aqui, mano. Acho que talvez valha até a pena. Nossa, o cara tá vendendo a 0,6. Zero ponto três, mano. Isso aqui é muito minério. 30, 10, 20, não vale a pena. Não vale a pena, não. Às vezes até vale a pena tu vender o minério no marketing, né? Mas tem que ter saída pra isso. Deixa eu ver a manopla, cara. Eu vou comprar a manopla. O Blaster não tem ainda, né? Que vai ser o Healer. Acho que eles vão lançar no próximo beta. Deu uma de defesa aqui. Aqui, ó, 99. Já posso usar. Ah, vou comprar. Pô, 90. É. Pronto, comprei. Deixa eu equipar isso aqui. Sim. E agora eu vou aprimorar. Já ganhei 5K! Já ganhei 5K! Já tô batendo com o IP do Léo. Caralho, 40k pra upar isso aqui. Mas também. Mano, tô com 44k de poder. Tô que nem o Léo já. Caralho, agora eu tô batendo. Como é que meu set já tá ativado? Já peguei dois stacks. Tem mais PV máximo agora. Só que aí os outros dois aqui é caro pra caramba, né? Deixa eu ver. Se for muito caro.
fudeu. Olha o Tether aqui, gastando meu dinheiro à toa. Caralho, tá caro, hein? R$129, só level 35, aí eu fecho o set. Uma espadinha roxa eu vejo aqui pra ti agora, pô. Tá... Ó, mais barata... Tá caro, 390, caralho. Tá uns 3 doll aí, vamos dizer. Isso que não é nem de 7, né? É porque tem 6 espadas só, a espada que mais sai. Deixa eu ver a pistola. Eu que queria também comprar a pistola depois. A pistola também tá cara. Não tem nem de defesa. Só tem sup. É, defesa é só manopla, né? Cada um vai dar um negócio diferente. Pô, a manopla já tem a roxa agora. Eu não sei nem pra onde que eu vou, galera. Pô, será que a gente tenta fazer boss? Tá mandando ele derrotar o Senhor da Guerra, que é o boss, né? Deixa eu ver o que vai dar isso aqui. Ah, vou dar umas paradinhas. Ó, já... Porra, apareceu, não vai dar tempo. Apareceu lá, um boss. Tô indo. Mas não, acho que não vai dar tempo, não. Ai, meu Deus. Será? Opa, travei. Acabou já. Tem um cara PK aqui, fugindo. Ih, vou morrer. Nossa, morreu. Dropou os itens, eu vou ficar aqui. Aqui, se o cara não ressuscitar, eu vou... Ah, voltou. Ih, o cara voltou de PK. Ih, eu vou caçar, hein. Ah... Desligou. Lá ele. Queria pegar ele, Léo? Que papo é esse, Léo? Léo, tu tá estranho, Léo. Queria pegar ele? Tô brincando. É, cara, o próximo boss será que é o servo, mano? Pô, quero testar essa luvinha aqui. Deixa eu ver quanto dano que eu tô dando. Não mudou muito dano, não, hein? Assim, tô tomando muito menos porrada. Muito menos porrada, eu tô sentindo. Tô ficando sem poção já, mano. Fica aí mesmo esse drop espada? Aquele boss lá, o... O outro? Mas não é melhor de fazer a rotação? Talvez? Tá onde? Que nasceu agora? Qual que nasceu? Eu nem vi qual que nasceu, mano. Ah, não. O que nasceu agora, ele acabou de morrer, né? Só que vai demorar. Ou não? Ou tá indo mais rápido agora? Pra pegar... Não precisa rodar não. Não, tá de boa. Eu vou esperar aquele boss lá um pouquinho, mano. Eu vou fazer o seguinte. Acho que eu vou fazer o pixel rapidão. Senão amanhã eu vou me cacetar todo. Salve, Cordeleiro! Como é que você tá? De boa? Fala, Black. Clica no mapa onde o boss fica. Parece o tempo dele. Sério? Atualizado 10 minutos após a derrota. Não, mas aqui só tá escrito atualizado 10 minutos após a derrota. Em andamento. Não. Não, aqui não tá aparecendo não, Black. Eu sou burro. 10 minutos... Mas não aparece o tempo... Mas é meio bugado. Ah, entendi. Com a boa, estamos aqui no Metacene. Soltamos um vídeo aí que explodiu. Tá sofrendo hate pra caraca. Mas tá legalzinho, tá maneiro.
E vou fazer um vídeo de airdrop novo aí amanhã, mano, que soltou hoje. Mas aí eu vou fazer o vídeo certinho, bonitinho amanhã, porque esse aí vai ter que botar uns 5 a 8 dólares pra dentro. Aí, se vocês quiserem fazer multi, é aquela parada, né? E é um projeto seguro. Assim, até onde que eu estudei, né? Mas eu vou parar de estudar ele mais e ver como é que eu vou fazer o vídeo dele. Pô, nem fala, ô, coelheiro. Tem, ô, pô, o bag aí já fez uma graninha. A galera tá fazendo uma grana, mano. Cara, nem sinto dano, mano. Caralho, é muito tanque esse set aqui. Não, dá pra perceber que eu tô tomando dano, mas muito menor do que tava antes, cara. Caralho. A diferença é gritante. Isso que eu tô só com. Eu não tô com o set completo ainda, né? Agora é Ismir, vamos só chegar. Daqui vamos tentar fazer o boy. Eu nunca consegui. O problema de luva, eu não tenho tanto dano assim de luva, né? Melhor talvez a pistolinha. Pra tentar dar o último dano. Cadê o Léo? Não, o Léo tá jogando. Só que o Léo tá farmando outra parada. Ele tá farmando a missãozinha lá. Ah, Léo, tu tá indo pra esse boss aí? Agora entendi, Léo. Agora entendi. Peraí, que eu tô indo pra aí, então. Agora que eu entendi. Eu achei que era esse boss que eu tava. Eu viajei. Esse boss eu nunca fiz, não, mano. Pô, só que ele é 30 minutos. Não, peraí, Léo. Ele é 30 minutos. Será que vale a pena esperar aí? Ou se eu fico aqui por enquanto? Eu não sei se ele vai estar pra nascer agora também, né? Tem isso. É 30 minutos, Léo. Por isso que ele dá tanta coisa boa, porque demora. Esse aí, se tu matar e a guilda tiver, a porrada estanca. Esse aí é certo, mano. São duas só por hora. Tô sem poção já, vou ter que voltar. Quanto dinheiro que eu tô? 23k. Ué, acabou as músicas? Esqueci de botar loop. Pronto. Ah, deixa eu aprimorar isso aqui. Não. Não tem, Léo. Não tem. Espada é uma das coisas, armas mais usadas do jogo, né, cara? Então... Por isso que é assim. Próximo, vou nessa aí contigo. Eu não sei também, Léo. Eu tô aqui esperando, mas não tô vendo mensagem nenhuma de boia. Quer dizer, eu pelo menos não prestei atenção. Eu tenho que dar um alt tab, cara. Eu vou matar esse boy e depois eu vou pro Pixels.
É 10 minutos que eu sei, né? Então acho que deve estar faltando uns 5, talvez. Acredito eu. Eu acho que tá indo o primeiro servo. Eu tenho quase certeza que foi o primeiro servo, quase junto com esse aqui. Salve, Papacô, como é que você tá? Tranquilo? Suave? Suave na nave? Vamos com quanto aí? Ai, caralho, minhas costas. Ai. Tamo com 56. Ainda tamo com mais. Tamo com 71 pessoas ao vivo. Vamos que vamos. Acho que o colega precisou pra 40k de pau. E tô com quanto? Mano, tô só trocar os equipamentos. Eu tô com 44, cara. Faz muita diferença. Olha eu gastando minhas patas à toa. Pra pegar 32 logo pra trocar meu peito, mano. Que aí vai também aumentar mais ainda. 7 kills, caralho! O genocida do jogo, da guilda, o Bag? Ô, Bag, tu comprou já os itens? Cara, eu acabei comprando os itens roxos aqui. Não aguentei, ô, Bag. Não aguentei não, mano. Acabei comprando, comprei um cinto a mais sem querer, dei pro mano que tava precisando. Cara, eu fiz o set de defesa, mano. Eu tô curtindo pra caramba. É, eu tô ligado. Ô, Jota, tá faltando tempo, cara. Ó, o servo apareceu, já vai. Tá aparecendo os dois juntos, ó. O chefe apareceu. Cadê a galera pra fazer? Ué? Será que foi outro que apareceu? Ih, acho que foi o lado do meio que apareceu. Vocês devem estar no servo agora. Ah, agora apareceu ele. Ué, não tem ninguém pra fazer? É free to play isso aqui? É free? Deixa eu até trocar de arma. Nossa, perdi 7k de... Não, mas eu vou ter que ficar de pistola, não tem como. Opa! Porra, não deu nem tempo, cara. Derreteu o bicho. Caralho! Derreteu a porra do bicho, mané. Porra! Vai tomar no cu, mano. Eu pisquei, apareceu o bicho e morreu. Caralho! Pô, sem graça aí. Pô, mó vacilo, mano. Que isso, galera? Pra mim também, o foda, cara, é porque vale comprar de parada e se for ruxar. Vale pra caramba. Vale. Pra comprar, compra, ô, Bag. Dá muita diferença, mano. Eu já tô com 44k de poder. Isso ainda falta o peito e o óculos. O óculos tá caro pra caramba. O bom é que a minha arma é a mais barata de todas. Foi 99 conto. Bom, foi bem baratinho de eu fazer o meu set. O meu set mais barato é o meu. É o de defesa, porque cada arma... Pistola é sup e espada é ataque, né? E minha manopla é defesa. Mexeram. Já mexeram na quest do Pixel. Tá dando menos, tem coisa que dá mais, mas a maioria tá dando menos. Vai mais essa madrugada. Cara, se for espada, vai gastar mais o bag. Tá mais, o mais barato ali tá 400. Agora o resto do set eu acho que talvez esteja... É, tu vai gastar 1k aí, pelo menos. Mano, eu vou dar um alt-tab aqui e vou pro Pixels, galera. Senão eu vou ficar cheio de energia depois. Deixa eu ver uma land aqui. Mas ela é muito difícil de dar de parada. Cara, já são 11h30 da noite, mano. Vai entrar? Eu tô saindo nessa, galera. Que eu tenho que fazer... Eu tenho que estudar o vídeo pra amanhã. Buguivar o Pixel, o tempo tá foda. Mas só tem uma conta só, Jota. Porque o Pixel é o que menos toma tempo, pô. Quer dizer, se tu quiser, faz só a rotação de plantação, pô. Agora, se tu tiver VIP, pô, aconselho fazer, porque vale a pena. A TTV quando? Início de... Cara, a partir do dia 8. A partir, não vai vir antes, não. Com certeza, não. Libera a conta pro pai aqui.
Papagu, falei hoje com o mod. Aí ele falou que sim, que liberar código ele vai mandar, mas no momento eles não têm, porque tá muito cheio. Mas assim, liberou código pra ele lá, é certeza absoluta que vai. Que ele vai mandar. Aí eu vou fazer sorteio aqui. Aí sei lá, mandou 9, eu faço 3 por dia. Aí vai ser show. Mas tipo assim, sem ideia de quando que vai. Mas eu acho que não vai demorar muito não, cara, que eles querem cada vez mais jogador, né? Tipo, a galera pra caixar e tal e tudo mais, né? Então acredito que não vai demorar muito tempo não. Vou vir pra cá. Foi uma lagadinha o pixel. Puxa, achei que tinha alguém aqui. É, Pixel é foda de fazer escola, não tem como, mano. É muito difícil. Voltou não. Galera, qualquer coisa que aparecer o boss, dá o grito aí, hein? É que não dá nem tempo de ficar no servo e no outro. Ou é um ou é outro, cara. Não tem como. E os dois estão indo ao mesmo tempo. Valeu, Léo. Ah, já são 11h30. Vamos pro seu bridge aqui. Eles ainda não. Aceitei na PT? Peraí. Não, já tá, o JP. Já tá aqui, já. Que antes tava, acho que o Alabra, né? Mas ele saiu. Se toca a TV, virou meu cliente, sério? Ah, sim, vendi muita coisa pra esse cara. Cara, ele compra, ele tem dinheiro pra caralho, velho. E toca tem muito dinheiro, mano. Ele já fez muito. É porque, tipo, ele pega o conteúdo, que é o conteúdo que eu não gosto, que dá certo, dá. Que é, tipo, jogo de clique, jogo que vai durar um tempo. Mas aí ele reinveste também. Ele tem uma grana que ele já ganhou muito dinheiro com um jogo em cripto. E hoje em dia ele investe pra caralho, mano. Ele investe pra caramba. Então ele tem dinheiro pra cada um no jogo, isso aí sem certeza. Só fora as mineradoras dele, que é tudo no máximo, mano. A conta dele tá forte pra caramba, mano. Tá muito forte. Justo, né? Tem que falar um negócio, deixa eu ver se o cara manda mensagem, não.
pra parceria, vou ter que mandar mensagem mais cedo pro cara. Falando alto aqui, caralho. Enfim. Bom, já fiz essas rotações aqui, deixa eu pra cidade. Ele compra coisa demais, é doideira. Ele o Bag, ele tem dinheiro pra caralho, mano. Já entrou em muito esquema de joguinho, assim, que ele deu... Mano, já fez muito dinheiro. Ele já fez muito dinheiro. E ele tá fazendo muito dinheiro também, mano. Eu escutei o papo da tipo, madrugada aí, que um cara da guilda dele aí vendeu um NFT de $1,400, cara. Imagina, mano. Só que ali é cracudar, tá ligado? Ele fez muito dinheiro também com Big Time, mano. Big Time, porra, ele estourou. Estourou total. É por isso que hoje em dia ele tem aquela bancazinha, entendeu? E ele vai reinvestindo, vai fazendo outras coisas. Peraí. Pronto. Já tá organizado. É, não, e toque ele não para, mano. Eu quero tentar ficar focado no Runiverse, mas o problema é que se eu desfocar no YouTube, fodeu. O YouTube tá crescendo sem parar, mano. Tem uma ideia, eu tô fazendo quase 50 mil visualizações por mês no YouTube, mano. Tipo, e tá crescendo com 2 mil inscritos por mês, pra... quase. É coisa pra caralho pro YouTube, assim. Ainda mais de cripto. Assim, se eu for colocar em relação de grandes criadores de conteúdos do YouTube, eu tô de igual pra igual pros caras hoje em dia, em crescimento. Eu não tô passando eles, mas eu tô de igual pra igual em relação a crescimento e view e... Quer dizer, de view não. O view nem tanto. O view tá numa média ali, mas tá uma média boa. Mas inscrito, eu tô ganhando a média do que os maiores criadores de conteúdo hoje em dia criam. Por isso que eu não posso parar com o YouTube, mano. Já fizeram doação hoje? Alô, rapaziada. Já fizeram a doação hoje da guilda? Por favor, não esqueça do suborno. Senão vai acordar sete palmas embaixo na terra, hein? Eu não sei quem é Ivan, mas... Eu queria focar no MetaCell, mas o campo não deixa. É foda, Jota. Não, airdrop. É melhor você tentar uma coisa ou tentar 10 coisas diferentes? Melhor tentar 10 coisas, porque se uma delas der certo, é lua. Hoje eu fiz, já vou lá de novo. Daqui a 24 minutos reseta. Deixa eu ver, eu vou... Quanto não... Aqui, ó, vai descer. Nasceu, galera. Alô. Alô, atenção. Bigodowns. Tá em seu, hein. Ah, esse aqui tá fácil pra gente ganhar, hein, Léo. Ah, não. Usei a mexica na hora errada. Não peguei. Peguei! Não! Porra, Léo pegou, Léo! Boa, Léo! Caralho! Pega, Léo. Pega tudo, Léo. Aí o Léo pegou até um chip azul, Léo. Aproveita e pega. Se abrir o PK aqui, a porrada vai estancar, hein. Porrada vai estancar. Deixa eu até botar minha luvinha aqui, ó. Boa, Léo. Caralho. Léo conseguiu pegar, dar o último hit no boss. Boa, caralho. Não, pode pegar, Léo. Não espera, não. Se o cara tentar pegar, eu vou bater. Pronto, foi. Bora que bora. Aí sim, Léo. Deve fazer os 10 copos por 2, se não for mais. Ah, tá. Eu achei que você tava falando de YouTube, mas... Não, sim. Não, ele ganhou mais ou menos parecido com que o Ivan. Agora eu tô ligado. Tem um outro também que eu esqueci o nome, que faz live na Twitch aqui, cara. De Big Time direto. Eu esqueci o nome dele. Mas é nesse pique que ele fez dinheiro, cara. E aí ele é inteligente. Ele reinveste, mano. O cara é esperto, tá ligado? O problema, galera, do cenário cripto hoje em dia é o quê? A galera só quer fazer dinheiro e sacar e não reinveste. Tudo que eu tô ganhando, por exemplo, eu ganhei $1,600 lá. Eu vou reinvestir a porra toda em projetos diferentes. Eu não tiro nada. Cara, se der ruim, mano, eu tô na hora certa. Por quê? Quanto maior o seu investimento, isso não é dica de investimento, tá? Mas quanto maior o seu investimento, maior o seu retorno. Vocês têm que lembrar disso. E aí eu vou começar a pesquisar outras DAOs pagas pra participar da gringa, que tenha financiamento fechado, que é o famoso pool de grupo que a gente entra. No momento só tô na Mega, mas eu vou começar a pesquisar outras. E aí eu vou reinvestindo, mano. Eu vou reinvestindo, porque esses caras entram em contrato como se fosse uma empresa. Cara, o que eu ia fazer? Ah, vou lá na salinha. Mano, na moral, eu vou criar 10 contos no Nian. Tá maluco? Ó, a Nian Heroes, falando nisso, o Nian Heroes já tá acreditando nos pontos na conta, tá? Tudo que eu fiz... Mano, eu fiz referral pra caralho, mas olha só. Por isso que eu falo pra vocês, ah, o YouTuber e tal, o Fai ganha com referral.
Olha só, vamos lá. Só pra vocês terem uma ideia, eu tenho 122 referais. Eu fiz 43 mil pontos ao total. Só no jogo eu fiz 78 mil. Tá vendo? Então, tipo assim, referral não dá muita coisa. Tu ajuda o cara um pouquinho, mas não dá muita coisa. Mas o ponto aqui do jogo já tá batendo, ó, 78 mil pontos. Não, tá pra sair o airdrop dele já, se pá. Ó, dia 8 de abril acaba. Dia 8 de abril acaba o Nier Heroes, tá? Quem jogou, jogou. Até dia 8, quem depois de dia 8, um abraço. Sabe, comecei hoje no Pixels, até que é legal. Já consegui 600 de reputação. Vi que Free sofre um pouco, sofre, Thales. Infelizmente, seja bem-vindo, mano. Tem os caras que entram como Venture. É, exatamente. Então, eu quero começar a entrar em grupos diferentes com Venture, com Ventures. Que é isso que eu tô fazendo hoje em dia, entendeu? Eu tô participando, por exemplo, lá do Mega Down, não ganho nada, não tem parceiro, não tem nada. Mas tá uns investimentos bem bacanas lá. E aí, o dinheiro que eu ganhei, eu vou investir. Exatamente, mas, por exemplo, eu posso falar, não tem problema de eu falar quais projetos que eu tô lá. Eu tô, por exemplo, num bot de compra de token da Solana. Foi uma pool grande aí, cara, de 35 mil dólares. Só que tem um mínimo lá de 500 conto. E aí eu entrei com o mínimo. Em um mês, a gente bateu 70% do ROI. Foi quase 400 dólares. Isso que eu investi 500. Quer dizer, mês que vem, ele já se paga e já bate lucro. Isso aqui é uma pessoa que tá trabalhando. A pessoa ganha 15% vai pra ela e 5% vai pra DAO. Totalmente certo, tranquilo. E pra pessoa ainda mais. Eu quero que a pessoa ganhe dinheiro pra caralho pra ficar feliz e trabalhar mais ainda, bem. Que lá, no caso, eu acho que é o Hugo Giza. E aí, por exemplo, mês que vem já vai dar lucro. Mas eu vou pegar esse dinheiro e eu vou reinvestir mais uma vez. Eu vou reinvestir tudo. O dinheiro da última vez eu investi no MyDuckly. Infelizmente caiu o preço, caiu. Mas quando o jogo lançar, vai subir. Acredito eu, né? Se tudo der certo. Tipo uma DAO, só que... É, exatamente, Jota. Precisa de liquidez, cara. Lá, por exemplo, os projetos é 500 DAO no mínimo. Se não tiver, tu não entra. A não ser que, por exemplo, pô, eu tô sem dinheiro, mas eu tenho uns amigos que podem investir. Eu posso fazer isso lá, só que eu não posso ficar falando isso. Até na real, eu não posso falar isso, né? Mas você pode fazer isso. Eu posso fazer uma pool da pool. Tipo, a galera entra na minha pool, eu cobro 10%, estourando 15%. Do rendimento que tiver lá, e a galera entra na minha pool por ter participação já lá. Por exemplo, o Mega, hoje em dia, não tô falando pra vocês comprarem não, tá? Eu comprei 111 Matic. No caso, agora aqui, subiu, que é uma galera, um cara lá entrou, subiu pra 270, quer dizer, ele tá fazendo quase 3x se eu quiser sair, mas eu não vou sair, eu vou continuar lá. E aí, se eu quiser, mais pra frente eu vou pensar nisso, mais pra investimento de lucro de, no máximo, 6 meses, retorno de 6 meses. Porque lá eu tenho os retornos de 12, 24. E aí eu vou fazer a pool da pool. Que aí, mano, não tem problema nenhum. Eu falei, ó, galera, se vocês quiserem é tanto. Se vocês querem entrar quanto de mão, a gente entra junto e GG. Entendeu? Não, mas aí, ô Jota, você não precisa. O que você precisa é alguém, tipo assim, que participe desses grupos pra fazer a pool da pool, entendeu? E aí você começa a participar desses projetos. Só que aí... Tipo, que o Conde lá agora tá criando um grupo com 25 pessoas com sketch já pra investir. O JP, tu é lá do grupo, né? Mas eu não consegui ter tempo hoje na reunião, tive que abrir live depois. Mas tem investimento, como é que tá lá? Ah não, mas já tem muita liquidez, né? Certeza que vai... Não, a do Conde vai dar bom. Vai dar bom, mano. Triste é que tô sem essa liquidez aí. Lá, pô, só que eu tô frisão. Ah, sim, sim, sim. Pool. Pool é uma piscina. Vocês botam dinheiro junto. E aí esse dinheiro, tipo, vocês investem. Isso é uma piscina. Pool é um banco. Geral bota dinheiro naquela pool ali. E aí investe, entendeu? Por exemplo, eu quero comprar uma land, mas eu não tenho dinheiro. Mas eu conheço 9 amigos que juntando comigo tem dinheiro. Então eu vou falar pra eles, ó. Eu vou montar a pool. Bora entrar geral junto. Eu cobro 10% pra montar essa pool, pra eu pagar vocês todo mês, fazer tudo certinho. Toda pool, ela tem uma porcentagem do dono, tá? Isso é certo. Eu achava que era errado, hoje em dia eu entendo que é totalmente certo. E eu falo, ah, vocês entram, vão comprar a Lange NFT, dividir em 10 ali. 90% é pra todo mundo, referente ao teu rendimento que você botou. Se você botou, sei lá, era $1.000, geral botou, sei lá, 50, um botou 100. Aquele cara vai ganhar dobrado, entendeu? Então é assim que vai. Ah, de boa, de boa. Ah, entendi. Mas pra mim não vai rolar, mano. Eu não tenho tempo.
Porra, tempo fechado. É uma boa, é uma boa. Eu, por enquanto, eu vou continuar a Mega DAO e depois eu vou. Se eu começar a fazer um dinheiro legal com cripto, eu vou procurar outro grupo de confiança pra me inscrever, que faça essas ventures e tal, pra eu entrar. O Serói entrou lá na Mega, porque eu falei pra ele, falei, ó, Serói, então tá tendo uns investimentos legais lá do bot que tá dando retorno legal, mano. E aí eu avisei pra ele lá, aí ele já tá lá hoje em dia. Mas aí, cara, grupo assim é a melhor coisa que faz, mano. Caralho, é muito bom, mano. Os caras entram como uma venture, como uma empresa. Faz o. Ó, por exemplo, o que eu comprei duas cotas do Raven Quest. Pode dar merda? Pode dar. Inimigo online. Ah. Pode dar merda? Pode dar merda. Mas, pô, comprar uma land com 50% de desconto, porra. Se der ruim ali, sei lá, se sair a venda e tudo certo, mas der ruim, a gente sai no 0x0 e acabou. Mas se der, se ficar no floor, já é 2x. Entendeu? Então tá ótimo. Fora o network, exatamente, mano. Eu vou depois conversar com o Léo pra gente. Eu vou fazer uma. Tava a fim de fazer uma parada de Macau lá de um jogo específico. Não do Pixel, tá? Exatamente, JPZ. É aquela parada, cara. É um grupo de investimento que nem existe na real. Então, mano, esse tipo de conteúdo é muito bom. A galera, hoje em dia, eu entrei na Mega DAO de penetra. Eu falei, ah, vou entrar nisso aqui. Será que vai dar bom? Um grupo e tal. A gente teve aquela DR lá, infelizmente, mas tudo se acertou. E hoje em dia eu tô descobrindo o que, que é isso. E o mais importante não é dica de investimento, mas, cara, é, por exemplo, você vai fazer investimentos em tipo de investimentos que vai te dar... Caralho, qual o nome daquele investimento que te dá rendimento todo mês, cara? Puta que pariu, tava na ponta da língua. Deduzido, não. Porra, não tô lembrando agora. Vamos nessa. Tamo junto, Deus. Boa noite, cara. Fica com Deus, mano. É... Deduzido, não. Enfim. Dividendo. Exatamente, JPZ. Dividendo. Aí qual que é a parada? O cara faz aquele dinheiro, aí infelizmente tem algumas pessoas que pensam assim, porra, dividendo é lua. Eu vou ganhar dinheiro todo mês. Não, caralho. Tu vai ganhar aquele dinheiro, vai colocar de novo pra render mais ainda. Ó, vai nascer o boy já já. Deixa eu até trocar de arma. Vai nascer o boy, vai nascer o boy. Esse aqui vai dar uma atrasada que a gente demorou um pouco pra matar ele. Tá jogando cara de arroz? Não tô não, galera. Eu decidi não trazer pra não... É muito conteúdo já no YouTube, eu falei, ah, não vou fazer mais não. Fundo imobiliário, tem isso também. Ó, o boss nasceu. Deixa eu matar só esse aqui. Pronto. Será que ele tá andando? Eu só quero usar minha skill sem ele andar no final. Nossa, eu tomei mesmo escapando dele. Ah, Thiago pegou. Ele vai meter o pé? Ah, pegou tudo. Ah, mano, acho que eu vou desistir por hoje. Vou ficar aqui. Pera aí. Ah, não, já foi. Não, eu vou ter, eu vou comprar, vou botar pra comprar poção. Agora. Dividendo eles contaram no preço do ativo. Não, pera aí. Dividendo não... Dividendo não tem... Não, tudo bem que tem um desconto, mas mesmo assim tem um rendimento no final. Errou? Eu errei também. Tudo junto. Acho que eu vou comprar pote. Acho que vou dar uma segurada por hoje, mano. Eu tenho que, tenho que estudar o outro airdrop pra trazer pra vocês. Eu não sei se vai ser dois num vídeo ou três num vídeo. Ainda tô pensando. Porque o outro é muito arriscado e eu fico preocupado que tem muita gente nova no mercado cripto. Tem coisa que dá pra soltar... Mas tem gente que acompanha lá e não estuda, mesmo falando, caralho, estuda, não confia em ninguém, nem em mim. O cara vai lá e confia em tudo que eu faço. Se o cara falar, ó, joga tua seed phrase, o cara vai e joga, mano. E aí tem coisa que eu tenho que me segurar pra não soltar vídeo. É, não deu pra mim. Pra mim também não deu. Todos são assim? Não, todos não. Não, eu tô falando assim. Tinha um airdrop meme pra caramba. Que tá te pedindo alguma coisa, pô, a atividade suspeita, tá ligado? É uma parada assim. Tô sem dinheiro, mas eu acho que eu tenho coisa aqui pra vender, peraí.
Se eu não tenho 18k. Pronto, me recuperei já. Pronto, já foi. O que teve na snapshot, galera? Tem um stake na ING pra fazer aí pique do que rolou no Pix. Eu não fiz o stake, o JPZ, e era até ontem, cara. Dei muito mole, mano. Eu tô ligado. Eu não fiz, mano. Foi. Era ontem, eu não fiz, mano. Não fiz. Dei muito mole, cara, infelizmente. Mentira, acho que já geral entrou na guilda, né? Deixa eu ver quanto tem aqui na guilda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Caralho, tá lotada a guilda. Vou ter que fazer a limpa depois de novo, mano. Ó. Tá aí o Léo. Cadê o Bag? O Bag tá com 37k. Cara, mais forte é eu, o Léo. Eu tô sem tempo de jogar. Tá aí o Léo. O Teus. É, eu, o Léo e o Teus, mano. Mais forte aqui por enquanto. Cara, Neon Heroes. Ah, não vou jogar, mano. Agora não, amanhã eu jogo. Amanhã eu vou focar um pouquinho em Neon Heroes também, tá? Deixa eu fazer um negócio aqui. Cara, aí, acho que eu vou fechando a live. Vou fazer uma raid pra vocês ganharem os pontinhos de chat. Que depois eu vou ver alguma coisa que posso fazer. Vou fechando a live aqui no YouTube. Muito obrigado pra todo mundo aí do YouTube, tá? Vou dar uma segurada hoje que eu tenho que estudar essa parada. Vou ver se eu como alguma paradinha que o biscoito não tá dando, não. Deixa eu fechar a live do YouTube. Beijunda pra galera do YouTube. E eu vou falar com vocês da Twitch. Só um segundão, tá? Deixa eu só fechar aqui. Fechou.